Senhor, amém. Olha, meu irmão, tu tem 10 reais pra mim, não? Eita, Pedrinho, eu vou conseguir te ajudar, não, porque eu não tenho, não. Se eu tivesse, tava na tua mão agora. Ah, meu irmão, mas eu tô precisando de 10 reais, e agora? Eu tenho que arrumar esses 10 reais de todo jeito. A gente vai ter que pedir outra pessoa, né? Porque eu não tenho, não. Acho que tu não tá entendendo com o que tu tá mexendo, não. Meu irmão, ou tu caga meus 10 reais agora, ou tu vai levar uma tapa na tua cara tão grande que tu vai parar na lua. Tô tentando cagar os 10 reais que tu pediu. Xuxuxuxuxux. Eu tava brincando, tabacudo. Meu irmão. Eita caceta, porra, tá muito ruim, meu irmão. Como é que tu leva um gol desse? Oxi, meu irmão, vem agarrar tu então, professor. Fica aí falando merda, cadê que tu vem agarrar? Olha, você me respeita. Se não joga essa madeira na sua cabeça. Caramba, meu irmão. Agora chegou a hora de mostrar meu futebol, né? Mostrar como é que se joga. Ei, treinador. Meu filho, vem cá. Quem foi que disse a você que você é bom no gol? Quem foi que falou a você que você é legal agarrando? Quem foi que disse? Foi minha mãe. Minha mãe disse que era o melhor goleiro do mundo. Ela disse que eu sou o goleirinho da mamãe. Foi sua mãe, foi pronto. Ela tava mentindo pra você. Você sabia? E aí, treinador, beleza? O que é? Puxa, calma aí, cara de parafuso. E por acaso, quem é você? Meu nome é Emiliano. Olha, treinador, eu tava vendo ali que tá rolando um jogo aí. Como é que eu faço pra jogar, meu irmão? Eu tô afim de jogar. Deixa eu jogar aí, eu preciso fazer o quê? Primeiro, pra jogar aqui, tem que saber jogar primeiro, né? Se eu jogo bola, professor, pelo amor de Deus, professor. O senhor conhece Neymar? Quem ensinou ele a jogar? Olha pra quem. Olha quem foi que ensinou ele a jogar aqui. Fui eu, tabacu. Professor, eu fui chamado pra Copa do Mundo. Só que eu não joguei não, porque no dia amanhã pediu pra eu lavar os pratos lá de casa. Aí eu tive que lavar, tive um problema no meu joelho também. Aí não deu pra jogar não. Mas eu fui chamado pra Copa do Mundo sim. Tá. Quando alguém sair, você entra no lugar, tá certo? Espera alguém sair. Tá bom. Beleza. Professor, dá mais não, professor. Levei uma pedrada na cabeça. Vai, Miliano. Pode entrar, vai. Meu filho, você tá fazendo o quê, meu filho? O gol é pra lá, caceta. Não tô acreditando que eu tô vendo, não. Miserável, me enganou e roubou a bola do jogo. Como é que eu vou pagar a bola agora? Foi a coisa mais fácil do mundo enganar eles. Eles achando que eu queria jogar bola. Quis jogar bola. E faz tempo que eu tava querendo uma bola mesmo. Oi, tudo bem? Olha, como é teu nome? Que eu nunca vi tu por aqui não. Tu é moradora nova? Oi, tudo bem? Sou sim, eu sou moradora nova. Eu me mudei pra cá ontem e não conheço ninguém. Ah, tá, entendi.
Toma, eu trouxe pra tu. Oxe, menino, o que é isso? Pô, meu irmão, uma bola. Tu é cega? Tá vendo? Não, é uma bola. Pergunta o que é isso. Não é uma panela pra jogar na tua cabeça. Eu sei, né, tabacudo? Claro que eu sei que é uma bola, mas... Por que tu tá me dando uma bola? Ah, é só um presente mesmo, porque tu é moradora nova, né? Aí eu comprei agora essa bola pra dar a tu de presente. Ah, tá. Tá, obrigada, então. Olha, o que é que tu acha da gente sair pra comer uma coxinha amanhã? Tá, pode ser. Ah, tá bom então, tá marcado. 2 horas amanhã eu passo aqui pra te buscar, a gente se encontra aqui. Tá, tá bom, tá marcado. E aí eu te levo pra comer coxinha. Beijo. Caceta, ainda bem que aquele menino foi embora. Que suvaqueira da miséria. É um menino falando a catinga de suvaco no meu nariz. Quase que eu tava desmaiando aqui. Ainda me deu uma bola dessa, uma bola velha. Vai te lascar, menino. Eu, hein? Tu não viu não quando eu falei pra ela? Bora comer uma coxinha amanhã. Meu irmão, quase que ela pulou no meu gogó e beijou minha boca. Ela me quer, ela já tá na minha, já tá na minha. Eita, miséria. Já tô imaginando aqui. Eu apresentando ela pra minha mãe. Minha mãe chamando ela de nora. Ela chamando minha mãe de sogra. Pronto, já era doido. Agora tá falando sozinho. E aí, tabacudo? Falando sozinho não, meu irmão. Eu tô apaixonado, Marcelinho. Oxe, apaixonado por quem? Ah, é uma longa história. Mas eu só sei que amanhã eu vou sair pra comer coxinha com ela de 2 horas. A gente vai comer coxinha, vai beijar na boca, vai se abraçar. Só sei que vai ser massa. Ei, meu irmão, me empresta esse copo aí. Não, meu irmão, posso dar não. Amanhã deixa eu não dar o copo não. Se eu emprestar meu copo aqui, amanhã enfia esse copo no meu rabo. Vai, meu irmão. Oxe, me dá isso aqui, depois eu devolvo a tu. Não falei pra tu? Oxe. Oi, maninha. Ei, mãe, olha o presente que eu trouxe pra senhora. Oh, meu filho, obrigado, meu filho. Não precisava, não. Desculpa, mãe, por ter quebrado o copo. Fui eu mesmo que quebrei. Mas eu comprei um novo pra senhora aqui, ó. Melhor que aquele outro lá. Aquele outro era um copo velho. Esse aqui é copo novo. Tá bom, desculpa você, tá? Oxe, quem será que é? Que eu não tô esperando ninguém. Já vai, cacete, peraí. Oi, quem é? Emiliano, vem cá. Peraí, mãe, peraí, eu tô assistindo o Vitor Melo, peraí. Tem uma pessoa no portão querendo falar contigo. Peraí, mãe, já vou, tá? Deixa lá. Emiliano! Calma, tá bom, eu tô indo, calma. Chamando. Cadê a caceta da minha bola? E aí, cara de parafuso, o senhor gostou do meu futebol? Cadê a minha bola? Então, como é que eu posso explicar pro senhor? A bola não tá comigo mais, não. Como assim não sabe onde é que tá a bola? Então, eu ia trazer a bola pra casa, entendeu? Só que quando eu tava passando com ela, eu vi uma menina tão linda, mas tão linda, que ela olhou assim pra mim, deu vontade de beijar na boca dela, que aí eu peguei a bola e dei de presente pra ela. Não foi um negócio bom que eu fiz, não? O senhor não gostou do que eu fiz, não? Matar! Oi, maninha, tudo bem, maninha? Ô, maninha, vê só, eu posso faltar a escola hoje, maninha? Por favor, tô afim de ir pra escola hoje, não. Como é que é a história, Emiliano? Não. Mas é claro que não, meu filho. Hoje é o primeiro dia de aula. Eu não vou deixar meu filho perder o primeiro dia de aula, não. Depois tá as professoras aí falando. Não, porque Emiliano é vagabundo e a culpa é da mãe de Emiliano. Ô, maninha, vai, por favor, maninha. Só hoje, só. Não custa nada eu faltar a escola só hoje. Cala a boca e vai logo pra escola pra não jogar isso aqui na tua cabeça. É que eu não tô afim, não. Eu tô me sentindo mal, tô com preguiça. Emiliano, não faz eu jogar isso aqui. Ah, tá bom. Eu tô indo já, tá bom. Eu vou pra escola. Oh, que saco. Cacete, meu irmão. Oh, que invenção de manhã mandar ir pra escola no primeiro dia de aula. Ninguém nunca vai pra escola no primeiro dia de aula. Só vai quem é tabacudo. Oh, que saco. Alô, quem é? Alô, Emiliano. Olha, tô terminando o banho aqui pra gente ir pro nosso encontro, tá bom? Oxi, encontro? Não tem encontro com ninguém, não. Nem namorar, eu namoro. Acho que você tá enganado. Ligou pro número errado, viu, moça? Oxi, menina, só eu, Helena. A menina que tu deu a bola,
me chamou pra um encontro pra gente comer coxinha, lembra não? Caceta, meu irmão! Aquela menina que eu marquei de comer coxinha, doido! Olha, o que é que tu acha da gente sair pra comer uma coxinha amanhã? Tá, pode ser. Ah, tá bom então, tá marcado. Por que tu não vai mais não, hein? Claro que eu lembro, né? Tava com... claro que eu lembro. Eu tava fazendo só uma surpresa só pra brincar contigo. Pode deixar que eu vou. Ah, tá bom. Eu vou te esperar naquele mesmo lugar que tu me deu a bola, tá bom? Já tô chegando aí, tá certo? Eu tô só preparando aqui as coisas, pegando a coxinha da gente e vou chegar aí. Tá, te espero lá. Um beijo. Tá sim, tá, meu irmão. Te esqueci desse encontro, véi. E agora? Vou pro encontro ou vou pra escola? Vou pra escola ou vou pro encontro? Se eu for pra escola, vai ser como sempre. Chato. Só a professora reclamando comigo. Emiliano. Agora, se eu for pro encontro, né? A chance de eu beijar na boca é grande. Olha o salgado, olha o salgado, olha o salgado, olha o salgado. A coxinha tá R$3. Duas coxinhas sai por 8. Olha o salgado, olha o salgado. Ô, meu irmão. Antigamente o movimento era forte, ninguém quer comprar coxinha agora não. Caceta. Opa, bom dia, tudo bem? Opa, coleguinha aí, tudo bom, beleza? Olha, tá quanto a coxinha aí que eu tô querendo comprar, que eu tenho encontro agora, né? Vou beijar na boca, aí eu quero saber quanto é que tá a coxinha. Então vê só, pra você, só porque eu fui com a tua cara, eu vou fazer uma promoção pra tu. A coxinha aqui tá R$10 a coxinha. Taca a miséria, R$10 a coxinha. Puxa, o que foi? Tá reclamando de quê? E vem o que dentro? Vem ouro, vem diamante, vem brinquedo. O que é que vem dentro dessa coxinha? Não, não vem ouro, vem diamante, nada não. Mas eu garanto a você que você vai gostar. Vai ser a coxinha mais gostosa que você comeu na sua vida. Entendi. Tá bom, coloca duas pra mim aí, por favor. Pronto, aqui. Certinho aqui, eu tenho duas coxinhas. Uma, duas. Toma aí, ó. Espero que você goste. Obrigado. Eita, cacete, é hoje que eu vou beijar na boca. Olha, o que é aquilo ali atrás de tu? Aonde? Poxa, eu não tô ouvindo nada. Eita, caceta, cadê o menino? Miserável. Vamos lá, pessoal, vou fazer a chamada agora, tá certo? Guilherme. Presente, professora. João Pedro. Presente. Muito bem. Jonathan. Presente, professora. Muito bem. Maria Eduarda. Presente. Muito bem. Emiliano. Ô, professora, acho que Emiliano não veio pra escola hoje, não. A cadeira tá vazia. E aí, gatinha, beleza? Olha, gatinha, fala pra mim. Como é que tu se sente, hein? Oi? Me sinto o quê? Como assim? Ah, como é que tu se sente roubando a beleza do mundo todo? Tu é muito gatinha, meu irmão. É, como prometido, né? Que a gente combinou naquele dia. Tá aqui a nossa coxinha pro nosso primeiro encontro. Ai, sério? Vai, senta aí, vamos comer. Oxe, cocota, o que foi, meu irmão? Menino, o que é isso aqui que tu trouxe pra eu comer? A coxinha tá gelada, cacete. Oxe, meu irmão, que frescura, só porque tá gelada. Come esse negócio aí, meu irmão. Tanta gente querendo comida no meio do mundo, tu estragando a coxinha. Come o negócio aí, tá gostosa. Como é que tu me chama pro encontro pra trazer uma coxinha gelada pra mim? Poxa, que eu trouxe com tanto carinho, tanto amor pra tu, cocota. Como é que tu trouxe uma coxinha gelada, crua pra mim, seu tabacudo? Coxinha. Oxe, cocota, tu tá maluca, miséria. Meu irmão, a cocota jogou a coxinha na minha cara, doido. Era melhor ter ido pra escola mesmo. Que miséria. Alô, quem é? Alô, tudo bem? É a mãe de Emiliano? Então, é que como o Emiliano faltou à escola hoje, eu tô ligando pra saber qual o motivo da falta dele, porque hoje é o primeiro dia de aula, né? Como assim? Eu acho que eu escutei errado. Pode repetir, por favor? Como o Emiliano faltou à escola hoje, eu tô ligando pra saber qual o motivo da falta dele. Então, diretora, eu acho que tá acontecendo alguma coisa errada. Acho que a senhora tá confundindo, porque Emiliano tá aí sim. Ele foi pra escola. Ele acabou de sair daqui. Não, mãe. Eu acho que a senhora tá ficando enganada. Emiliano não veio pra escola hoje. Não, ele tá aí na escola sim. Acho que vocês não estão procurando direito, mas meu filho tá aí sim. Que eu vi ele de farda, eu vi ele saindo da escola, ele tá aí sim. Já procuramos em todo lugar da escola, Emiliano faltou. Cacete, onde será que Emiliano tá? Pelo amor de Deus, Carlos, cacete! Eita, mulher, cacete! Oxe, mulher, quer me matar do coração, mulher? Carlos, Emiliano sumiu, Carlos. Oxente, como assim sumiu? Não sei. A diretora da escola dele me ligou agora e disse que simplesmente Emiliano não tá na escola. Ele saiu daqui de farda pra ir pra escola. Então como é que Emiliano não tá na escola, Carlos? E como é que a pessoa desaparece assim? É mágica? Carlos, será que ele foi sequestrado? Ai, meu Deus, meu filho! Não, mulher, que não foi sequestrado não, mulher. Calma, não foi sequestrado não. Como é que tu sabe, Carlos, que ele não foi sequestrado? Como é que tu não sabe? Eu não sei não, né, mulher? Eu sei onde é que ele tá, não. Ai, meu Deus, meu filho! Quer saber de uma coisa? Eu vou chamar a polícia. Vê
Vê só que menina tabacuda. Era pra ter jogado a coxinha na cabeça dela. Veio cuspir a coxinha, deu coxinha que eu comprei com tanto amor. Comprei não, eu peguei e saí correndo. Então pai, mãe, veja só. Pra eu conseguir achar o garoto, eu preciso saber primeiramente como é que ele é. Então vão falando pra mim aí como é que ele é. Eu posso falar. Então vê só. Ele é um pessoal que é uma pessoa muito legal, ele, meu filho, né? Ele é muito legal, é divertido, né? Ele tá sempre alegre também. Ele é o quê? Ele é mais o quê? Ele é bagunceiro também. Ele sempre deixa o quarto dele bagunçado, bota a toalha em cima da cama. Carlos, por favor, cala a boca e deixa de ser burro. Mas, mulher, o que foi? Quem? Desculpa, policial. Eu acho que o senhor percebeu que meu marido, ele é meio burro, né? Então, vê só. Meu filho policial, ele tá de camisa branca, um short azul e um chapéu azul. Ele tá sempre com essa roupa. É a única roupa que ele tem, tá bom? Ele é magrinho, tem um sorriso branco. Ele sempre anda descalço, entendeu? E ele tá com uma bolsa preta nas costas. Pronto. Isso aí eu já consigo procurar ele já. Só de saber que o calção dele é azul, vou procurar na cidade toda, tá certo? Pode confiar em mim que eu só volto aqui na sua casa quando eu tiver com seu filho. Depois tu me passa teu telefone aí pra gente conversar, eu dou um beijo na tua boca, tá? Vai ficar casada com um cara burro, casa comigo que eu sou policial, meu irmão. Vai, vou procurar ele, tá certo? Ai, ai. Mas pelo menos eu não fui pra escola. Como será que deve estar lá na escola agora? Eu aposto que tá todo mundo lá. E a professora reclamando, fazendo atividade. A melhor coisa que eu fiz foi faltar aula mesmo. Salgado. Opa, tudo bem? Bom dia, tudo certinho? Aqui é o policial sargento Pitoca. Opa, senhor polícia, tudo bom? Tudo certinho com você? Então, vê só, eu quero que você me ajude aqui. Você, por acaso, veio aqui passando algum menino? Um menino assim, andando perdido, de bolsa nas costas? Então, policial, desse jeito eu não consigo lhe ajudar, não, porque eu vejo 45 meninos aqui todo dia, entendeu? Aí não tem como lhe ajudar desse jeito. Explique mais como é que o menino é. Eita, caceta. Entendi. Então, vê só, ele tá de camisa branca, um short azul. Se eu não me engano, ele tá com chapéu azul também, entendeu? Esse eu vi sim, esse cabra safado policial. Ele acabou de vir aqui, ele passou aqui, comprou duas coxinhas. Comprou não, né? Ele pegou duas coxinhas e saiu correndo. Sem pagar, prejudicando o trabalhador. Tá bom, então obrigado aí pela informação, vou procurar ele agora. Espera aí que eu vou com o senhor, peraí. Ah, meu irmão, eu tô aqui de boa, relaxado, comendo a coxinha, enquanto minha mãe acha que eu tô na escola estudando. Oxe, por quê? 3 pontos na média pra sério? Todo mundo pra escola hoje. Mentira, meu irmão. Fala um negócio desse não, pelo amor de Deus, velho. Tá é sério pontos. Mesmo isso? Sabe tá por que eu faltei? Por que tu vai faltar? Caceta. Meu Deus do céu, será que dá tempo de ir pra escola ainda, velho? A não ser que eu pegue um táxi. Merda, meu irmão, não acredito nisso não. Ei, meu irmão, eita, que fica. O senhor tá fazendo corrida agora? Eu tô. Olha, me leva ali na escola Tabacudo da Silva, sabe onde é? Entra aí. Ai, Carlos, eu não consigo parar de pensar, Carlos. Onde será que Emiliano não tá? Meu Deus, onde será que meu filho tá? Chegou no teu destino aí. Chegou. Brigadão, meu irmão. Oxe, vai. Brigadão não, pô. Deu R$30. R$30? Foi a corrida. A corrida dessa de 4 minutos. Deu R$30, pô. Depois minha mãe paga. Opa. Opa, seu policial, tudo bom? Por acaso eu posso saber pra onde é que você vai? Então, policial, eu tô indo pra escola agora, beleza? Vai, tchau. Pode. Voltando, que você vai pra casa comigo, que seus pais estão me procurando desde 7 horas da manhã, seu pitoca pequena. Bora. Oxi, policial, mas a minha escola, eu tô indo pra escola. Se eu não for pra escola, amanhã vai brigar comigo, né? Porque amanhã quer que eu seja médico, que eu seja uma pessoa estudiosa. Eu tenho que ir pra escola. Meu filho, que parto? Você não entendeu que você vai pra sua casa comigo? Seus pais já sabem de tudo, cacete. A diretora já ligou pra sua mãe. Sua mãe já sabe que você tava matando aula, entendeu? Deu merda, cacete. Bora que eu vou levar você pra casa. Pronto. Eu não falei pra vocês que eu só voltava aqui na casa de vocês com o filho de vocês? Olha aí, ó. Oi, mãinha. Oi, painho. Meu Deus! Meu filho, por favor, nunca mais some na minha vida. Meu filho, por favor, meu filho. Oxi, vocês não vão bater em mim, não? Não, filho, que bater em tu o quê, meu filho? Tu quer matar tua mãe de coração? Mas como é que tu some assim sem avisar? Meu Deus, Emiliano. Obrigado, viu, policial? Obrigado. Por nada que é isso. Só tô fazendo meu trabalho, né? Agora, se depois tu quiser me dar teu telefone, né? Pra que jeito conversar, marcar de comer uma coxinha, um beijinho na boca. Vou lá pro família. Boa sorte pra vocês aí. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso. Manhã, tô batendo na porta aí, manhã. Vai lá ver que eu tô assistindo televisão. Oxe, quem é? Eu não tô esperando ninguém. Já vai! Emiliano, olha pra mim, Emiliano. Por acaso, Emiliano, tu conhece algum taxista e um vendedor de coxinha? Então, manhã, é uma longa história. Eita, caceta, praia, vamos pra praia, miséria. Chega, meu bigode caiu. Toda hora meu bigode fica emocionado. Ah!
Oxe, por que esse carro tá andando em zigue-zague? Eita, caceta, mulher, mentira. É mentira, cacete. Ai, meu Deus, o que foi, Roberto? A polícia tá ali, mulher. A polícia, merda. Poxa, pai, o senhor é ladrão? É pra tá com medo da polícia? Não, cacete. Que medo de polícia? Que ladrão o quê? É porque a parcela do carro tá atrasada, mulher. Se ele pegar o documento do carro, ó. Tome no fiofó. Vai todo mundo que tá aqui no carro pra prisão. Encosta aqui. Encosta aqui. Bora encostar aqui. Encosta. Cacete. Ele pediu pra encostar, mulher. Ai, miséria, ele pediu pra encostar. Olha, fica todo mundo calado, todo mundo calado. Não é pra ninguém falar merda nenhuma de documento de carro, nada. Fica todo mundo calado. Eita, cacete. Opa, seu policial, tudo bom, seu policial? Tudo certinho aí? Opa, tudo bom? Por enquanto tá tudo bem sim. Ó, vem cá, o senhor bebeu, ingeriu alguma bebida alcoólica? Por que o senhor veio dirigindo o carro zigue-zague assim? O senhor tá doido, tá comendo merda ou você não sabe dirigir? Sim, o senhor tá doido, policial? O senhor tá comendo merda no sol quente? Oxe, se eu tô dirigindo com a minha família aí, por que eu vou beber? Eu não bebi não. Meu Deus, pai vai ser preso. Cala a boca, não vai não. Oxe, deixa de falar besteira. Ô, maninha, essa tabacuda aqui falando merda. Cala a boca, vocês dois. Entendi, não ingeriu nenhuma bebida alcoólica não, né? Tá certo, então vamos fazer o seguinte. Não custa nada a gente fazer o teste, né? Assopra aqui pra mim, por favor, o bafômetro. Manhã, será que o pai vai ser preso? Roberto não bebeu, né? Mas se tiver dado bebida ali, é porque ele saiu ontem de noite pra me trair. E bebeu com a guaquenga, né? Pronto. É, se der alguma coisa positiva ali, ou ele morre pela polícia ou ele morre na minha mão. E aí, tudo ok? É, tá tudo certo aqui. Por incrível que pareça, é, 0% de álcool, zero aqui, não tá normal. Pronto, tudo normal. Claro que deu 0%, né, tabacudo? Eu falei a tu que eu não bebi, que eu tô com a minha família e eu vou beber pra quê? Claro que deu 0%. Agora faz o seguinte, me dê o documento do carro, por favor, pra dar uma olhadinha. Eita, documento do carro? Tá bom. Eu vou pegar aqui o documento do carro que tá aqui. Gente, é o seguinte, presta atenção, mulher, presta atenção. Ele pediu o documento do carro, a parcela tá atrasando, né? Se eu dar documento do carro aqui pra ele, vai todo mundo pra delegacia, eu vou perder o carro. Então é o seguinte, a gente vai fugir, tá bom? Não, pai, eu não quero fugir da polícia, não, pai. Eu sou um criminoso, hein? Meu Deus do céu, pai, quer que eu seja um criminoso? Roberto, eu não quero ser presa, não, Roberto. Roberto, dá o documento do carro a esse cara, Roberto. Eu não quero ser presa, não. Mãe, eu não quero ser presa, não, viu, mãe? Mas se eu for, tira uma foto minha, Emiliano, por favor. Eu com a algema assim, ó, que eu vou postar no Instagram. Cala a boca! A gente vai fugir, pronto. Ô, tô esperando, viu? Tô esperando aqui ainda o documento do carro. Bora agilizar pra não dar uma tapa na tua cara e levar tu pra prisão? Sabe, policial, peraí, é que eu tô procurando aqui o documento, é que a gente tá viajando, entendeu? O carro tá uma bagunça. Eu vou pegar o documento aqui. Eu vou só pegar aqui rapidão, só pegar o documento. Eita, caceta! Miserável! Ele fugiu da polícia! A cabra safada, eu vou te pegar! Sim, minha mãe não tinha leite. Fui criado com o peito sem mamar. Eu gosto de mamar no espeto da cabritinha. Praia! Ai, tô tão animada pra botar meu biquíni e botar meu peito pra fora. É, rapaz, aí, tudo bom? Tudo certinho? Olha, é por aqui que vai pra praia? Opa, e aí, beleza? Tudo bom? Então, é por aqui mesmo. É só seguir reto aqui e já chega na praia. Agora tem que pagar um valor pra entrar nessa praia, porque essa praia é turística, né? Essa praia aí foi eleita a segunda praia mais bonita do Brasil. Aí tem que pagar um valor pra entrar nela. Oxi, oxi, chega, meu bigode caiu. Pagar? Oxi, desde quando a pessoa paga pra entrar na praia? E agora paga pra entrar na praia? Eu não sabia que pagava pra entrar na praia, não. Antigamente, quando eu via, não pagava nada. Caceta, eu achando que era de graça pra entrar na praia. Eita, meu irmão. E aí, família, vai entrar ou não vai? Se não for entrar, dá ré e vai-te embora pra casa. Eita, caceta, tá bom. E a quanto que paga? Então, pessoal, o valor pra entrar nessa praia aí fica o valor de 10 reais por pessoa. 10 reais por pessoa? Tá miséria. 40 reais pra entrar numa praia. 40 reais, manhã? Tem muito dinheiro. A não ser que a gente pegue minha irmã e coloque no meio da rua, bota ela no lixo, mas não precisa pagar 40 não. Paga só 30, né? Mais barato. E a gente vai nem sentir falta dela. E aí, meu amigo? E aí, meu amigo? Eu preciso saber se você vai entrar ou não vai, velho. Bora, fala alguma coisa. E aí, Roberto, tá esperando o quê? Paga logo pra gente ir pra praia. Vou pagar o quê, mulher? Vou pagar... Mulher, eu vou tirar o dinheiro do meu rabo, velho. Eu não tenho dinheiro não, mulher, pra pagar não. 10, 20, 30, 40 reais pra entrar na praia. E ainda tem que gastar dinheiro lá. Mas já não. Eita, caceta, como é que tu vem pra praia sem dinheiro, Roberto? Filhos,
uma notícia ruim. Vamos todos voltar pra casa. Ximanhão, não quero voltar pra casa, não. Não! Miserável! Acaba safado, meu molho foi sem pagar. Caceta, perdi 40 reais. Esse emprego é uma bosta. Pra praia! Pra praia! Eu cheguei na praia, cacete! A praia de verdade! Para, mamãe! A praia de verdade, mamãe! Eu só vi a praia de televisão no filme. Caceta, é muito lindo, meu irmão! Ah, é? Não tem coisa melhor que praia. Ainda mais de graça. Pagar 10 reais por pessoa, só dá bacuda. Caceta, eu não aguento mais correr. Opa, tudo bem? Oi, tudo bem, algum problema aí? Ah, por acaso, o senhor viu aqui, por aqui, passar aqui na pista algum carro branco? Oxi, oxi, um carro branco que tem uma família dentro, 4 pessoas? Sim, esse mesmo, tem um rapaz aí, um rapaz que tem um bigode louro, um chapéu preto, camisa amarela. Claro que eu vi, cacete. Acabaram de passar aqui. Aí eu falei pra eles que a entrada pra entrar na praia era 10 reais por pessoa, né? 40 reais. Quando eu virei a cara, eles passaram. Foi pra praia sem me pagar, velho. Me roubaram. Oh, que bom saber. Agora eu tenho mais um motivo pra prender todo mundo. Que legal. Mas não se preocupe não, porque eu vou pegar eles. Eles vão pagar pelo que eles fizeram. Entendeu? Nem que eu vá em Marte, Júpiter, Mercúrio. Mas eu vou achar aquela família e aquele carro. Peraí, meu irmão. Peraí que eu vou contigo. Cara, eu vou na água, manhã. Água vai e volta. Deixa eu pegar meu bronze aqui, que eu quero pegar uma marquinha. Eu, hein? Caceta. Como é que o senhor vem pra praia pra ficar sentado na areia sem se molhar? Pra tabacuda, pai. Como é que o senhor vem pra praia sem se molhar? Eita, caceta, Emiliano. Emiliano, sai daqui, Emiliano. Sai daqui, vai curtir a praia, miséria. Eu, hein? Policial, eu não sei não, mas eu acho que eles estão por aqui. Porque como ele pegou o carro e seguiu reto, só tem como ele sair aqui. Ah, mas eu tenho certeza que é por aqui. Eu tô sentindo o cheiro. Eu tô sentindo o cheiro daquele cara safado. Tenho certeza que é por aqui. Eu vou achar. É, né? Se o pai não quer ir até a água vai até ele. Pai, já que o senhor falou que não queria ir pra água, eu trouxe a água até o senhor. Oh, Emiliano! Opa, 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 opa! É, tudo bom? Tá aproveitando a praia aí, né? Ai, caceta! Só vou falar uma vez só! Tá todo mundo preso! Então, policial, eu posso explicar pra você porque que aconteceu isso. Ah, mas não se preocupe não, não se preocupe não, que vocês vão ter tempo de sobra pra se explicar, pra explicar tudo, atrás das grades. Eita, caceta! Miserável! Ele fugiu da polícia! A cabra safada, eu vou te pegar! Não! Miserável! Praia! Eu cheguei na praia, cacete! Não se preocupe não, não se preocupe não, que vocês vão ter tempo de sobra pra se explicar, pra explicar tudo, atrás das grades. Roberto, que invenção, pra que a gente foi entrar na praia sem pagar? Era melhor ter voltado pra casa. Que saco, solta a gente, policial. A gente não fez nada demais só, eu, hein, só entrou na praia sem pagar. Pra que eu fui entrar na caceta da praia sem pagar, véi? Pra que? Era só ter mostrado o documento do carro. Cala a boca, cala a boca, vocês tudinho. Senão eu vou deixar vocês uma semana sem comida. Vocês acharam, né? Vocês acharam mesmo? Vocês estão brincando com a polícia, né? Vocês acharam que poderia fugir sem mostrar o documento do carro, né? Vocês acharam que podia entrar na praia sem pagar, né? É só assim, entrar na praia e não paga nada, né? E acharam que podia fugir da polícia, né? Ô, policial, agora vem cá. Cadê Emiliano, hein? Por que Emiliano não tá preso como a gente? Emiliano foi liberado, Emiliano não ficou preso não. Infelizmente, Emiliano ainda tem 17 anos. Então ele não pode ser preso não. Aí teve que ser mandado pra... Mandaram ele pra casa do cacete, mandaram ele pra casa.
Cacete, meu irmão, caramba! E agora, véi? Eu preciso soltar meus pais da prisão. Vou deixar meus pais na prisão? Quem é que vai fazer meu café da manhã? Quem é que vai fazer meu almoço? Se quem fazer manhã? A quem é que eu vou pedir dinheiro se eu peço dinheiro a painho? E vai estar todo mundo preso? Eu tenho que fazer alguma coisa pra soltar eles, velho. Não posso deixar meus pais na prisão, não. Ai, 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 ai. Esse trabalho também é ruim pra cacete. Se eu quiser soltar meus pais da prisão, vou ter que passar por aquele guarda ali, meu irmão. Se eu soubesse que eu ia trabalhar de policial na portaria, eu tinha virado porteiro de prédio. O meu irmão, pai, ele é todo musculoso, todo tatuado. É policial. Se eu chegar lá pra soltar meus pais, ele vai saber que eu sou o filho de pai e de manhã. Ah, ele vai me prender na hora. Que saco, meu irmão. Como é que eu vou fazer pra soltar pai e manhã da prisão, véi? Ai, pensa, Emiliano, pensa, Emiliano. Pensa. Ai, se eu tentar entrar na prisão, vão me prender. Se eu ficar aqui sem fazer nada, meu pai vai continuar preso. Ai, eu tenho que fazer alguma coisa, meu irmão. Usa a cabeça pra pensar, tabacu. É, meu irmão, não vai dar comida pra gente, não. A gente tá com fome. Ué, policial, tô com fome. É, moço, libera comida pra gente, meu filho. Não, não vai comer nada, não. Ninguém vai comer nada. A gente tá com fome. Tem um macarrão aí, não. Um macarrão com feijão, um pedaço de galinha. Não é, tem nenhum, não. Macarrão aí, uma parmegiana, uma picanha. Ah, não, mãe, eu não quero comer macarrão, não. Poderia ser um hambúrguer com cheddar, alface, tomate. Tu consegue, não, policial? Não, ainda não. Quando for na hora, eu vou falar, entendeu? Eu aqui, o sargento Robert Bunda, vai falar pra vocês. Eu preciso soltar meus pais da prisão, velho. Não vou viver sem meus pais, não. Eu amo tanto meus pais. Se bem que tem vezes que mãe é chata pra caramba, pai também é chato, fica reclamando comigo por tudo também. Até que não seria tão ruim, não, ficar morando sozinho em casa sem eles, não, né? Parando pra pensar assim, já pensou? Eu fazendo uma festa em casa, chamando meus amigos, sem pai pra reclamar, sem mãe pra reclamar. Cala a boca, menina, é teus pais. Não, eu tenho que tirar meus pais da prisão. Eu só queria ter meus pais de novo. Porque sem meu pai e sem minha mãe, eu não sei fritar um ovo. Ih, a minha coluna, cacete! Opa, meu filho, tudo bem? Eu posso sentar aqui, é vovó? Oi, vovó, e aí, beleza? Pode sentar aí. Opa, meu filho, por que você tá com essa cara de bunda? Tá com a cara de triste? O que foi que aconteceu? Fale com a vovó, vá, pode falar. Ah, vovó, então é o seguinte, vovó. É porque, pessoal, semana passada eu tava com meus pais, entendeu? A gente foi pra praia. Só que o cara quis cobrar pra gente pagar pra entrar na praia. R$10 por pessoa pra entrar na praia. Aí meu pai não quis pagar não, né? Que ele achou muito caro e como a gente é pobre, a gente não tem dinheiro pra pagar. Aí meu pai foi, atravessou, entendeu? Passou sem pagar. Aí a polícia pegou meus pais e botou eles na prisão, entendeu? Aí tá preso meu pai, minha mãe, minha irmã. Eu tô solto porque eu sou de menor ainda, não posso ser preso não. Mas aí, vovó, eu tô aqui pensando como é que eu vou fazer pra soltar eles de lá da prisão, entendeu? Porque como é que eu vou viver sem a minha mãe? Eu não sei nem fazer um ovo, um arroz, nada. Eu vou passar fome. Ah, meu filho, mas isso não é problema, não. Tirar uma pessoa da prisão é a coisa mais fácil do mundo. Ô, vovó, não me leve a mal, não, tá, vovó? Mas a senhora tá comendo merda antes de sair de casa. Por que a senhora vive em que mundo que a senhora acha que é fácil tirar alguém da prisão? O nome já diz, prisão. É pra pessoa ficar presa, entendeu? Não é pra ninguém conseguir tirar. Meu filho, veja só, deixa eu lhe contar. Eu já passei 3 anos na prisão. E eu que saí, eu mesma. É só tu pegar a grade, entendeu? Tu vai botar a mão firme na grade. Quando tu fazer assim, ó, chacoalha pra cima, chacoalha pra baixo. Eita! Meu ônibus chegou, meu filho. Vai até a próxima. Quando eu tiver outro dia, eu conto a tu como é que é. Ei, vovó, peraí, vovó. Eu volto aqui, meu irmão. Ei, vovó, a senhora tá ficando doida. Como é que a senhora fala um negócio desse e vai embora? Termina o que a senhora tava falando. Ô, oh, meu irmão, quando finalmente a vovó ia falar o que é que eu tinha que fazer pra tirar meus pais da prisão, a caceta do ônibus chega. Pronto, por que tudo tá errado pra mim, hein? Opa, seu Roberto, e aí, tabaco, demorei, mas eu cheguei. Opa, meu irmão, e aí, tabacudo, beleza? Pô, meu irmão, que demora do cacete pra tu chegar, meu irmão. Já era pra tu sair daqui há 1 hora atrás já. Pô, meu irmão, me desculpe, mas foi porque quando eu tava saindo de casa que eu botei a farda, deu uma diarreia braba. Mas pense na vontade de cagar, que parecia que eu tava cagando, que tinha cocô. Desde quando eu tinha 2 anos de idade. Tome, não parava de cagar. Aí por isso que eu demorei, mas eu tô aqui. Ah, tá bom, tchau. Vai, embora sumir aqui que eu tenho que ir pra casa, que minha mulher tá me esperando, que ela falou que hoje preparou uma surpresa pra mim. Disse que vai dar beijinho na minha boca. Vai, vem logo pra cá, vem. Ah, então é assim. A cada 2 horas eles trocam de horário, né? Entendi. Acho que eu tive uma ideia. Ei, policial!
policial. E agora, tem alguma coisa pra gente comer aí? Tô com fome. É, meu filho, bota comida pra gente, pelo amor de Deus. A gente tá morrendo de fome aqui. Pode ser qualquer coisa. Pega um pedaço de pedra, bota um queijo em cima, a gente come. Opa, tudo bem? Boa tarde. É, sou eu que vou ficar no seu lugar agora, esse horário, entendeu? Mandaram vir pra cá. Oxe, como assim vai entrar no meu lugar? Não faz nem 10 minutos que eu acabei de entrar. É, meu irmão, porque a gente vai trocar o horário, entendeu? Eu não sempre troco o horário. Aí agora tu sai, vai-te embora pra casa e agora quem vai assumir aqui sou eu. Tá muito estranha essa história. E o teu boné? Cadê o boné do policial? Por que tá com esse boné azul aí? Tu pensa que tu tá onde? No carnaval, é? Ah, então, é... Ah, o chapéu aqui é porque... Ai, que eu sei que pensa, Emiliano. Não, é porque então, quando eu botei a farda hoje pra vir pro trabalho, aí o chapéu caiu, entendeu? Aí o cachorro mordeu o chapéu, estraçalhou tudinho, arrancou o negócio. Entendi. Aí o delegado falou que eu podia vir com qualquer chapéu hoje. Aí eu botei azul porque é a cor que eu mais gosto. Tá bom. Se o delegado falou, né? Quem sou eu pra ir contra o delegado? Vai, pode vir pra cá. Cacete. Até que eu achei que ia ser mais difícil. Eu consegui entrar. Agora eu já tô dentro. Eu tô bem pertinho. É só agora 2 passos pra eu pegar meus pais dentro da prisão. Ai, cacete, tá dando certo. Policial, vem cá. O senhor vai deixar a gente passando fome? A gente precisa comer, tá? A gente tá um dia sem comer já. Bota aí um macarrão, alguma coisa. Que saco, meu irmão. Tudo por causa daquela praia. Tudo culpa de Emiliano. Se Emiliano não ficasse insistindo pra conhecer a praia, não tinha acontecido isso. Tá certo, vai dar certo. Vai dar certo, vai. Vai, Emiliano. Tu consegue. Vai. Opa, e aí, beleza? Tudo bom? Opa, meu filho, tudo bem? Tudo certinho aí? Tá fazendo o que aqui? Então, é que o delegado mandou vir pra cá agora pra gente trocar de horário, entendeu? Tu vai lá pra portaria e eu fico aqui pra tomar conta do pessoal que tá preso. Xixi, trocar de horário comigo? Não, ninguém me falou nada de trocar horário não. Esse horário aqui agora de cuidar dos presos sou eu. Meu irmão, veja só, você tem que falar com o delegado, não é comigo não. O delegado falou, olha, Emily... Olha, senhor sargento, Robervaldo, pode ir lá cuidar dos presos agora e manda o policial que tá lá vir pra portaria, entendeu? Foi ele que falou. Tá muito estranho isso, porque ninguém me falou nada. Vai-te embora pra portaria, vai. Quem que eu mando aqui essa caceta agora sou eu. Tá bom. Eu sou policial, meu irmão, tu me respeita que é Robervaldo. Eu, hein, desaparece que vai assumir que sou eu. Se o delegado falou, nem tá falado. Eu vou lá. Vai, pode ficar aí. Aceita, meu irmão. Botei pressão. Eu falei que nem um policial agora, sargento Robervaldo. Que cacete, trocou de policial, manhã. Será que pelo menos esse policial dá comida pra gente? Ei, policial, tem alguma comida aí pra gente não? Um pastel, uma coxinha? Oxi. Cala a boca, cacete. Sou eu, Emiliano. Cala a boca. Oxi. Filho, tu tá fazendo o que aqui, filho? Filho, meu Deus. Olha, meu irmão, vê só, prepara que eu não tenho muito tempo não. Já eles vão descobrir que eu não sou policial de verdade, entendeu? Eu vou soltar vocês daí, a gente tem que fugir. Agora tem que fugir rápido, entendeu? Acelera a perna, dá 3 tapas na canela, que a gente vai ter que correr rápido. Porque se eles descobrirem que eu sou Emiliano e que eu tô aqui, vai ficar todo mundo preso. Então bora, miséria, vem logo. Eu fui ali falar com o delegado falou que não mandou ninguém trocar de horário. Oxi, cadê o policial? Cadê os presos? Caceta, que miserável, Emiliano! Atenção, atenção, você que está aí agora do outro lado da televisão. Você por acaso, Dona Maria, está vendo esse garoto aqui? Está vendo esse garoto? Parece um garoto legal, um garoto com educação, parece ser um garoto do bem, né? Mas não, esse garoto aqui, Dona Maria, tá sendo procurado pela polícia. O nome dele é Emiliano, nome de ladrão, entendeu? Tá sendo procurado pela polícia por quê? Porque ele se disfarçou de policial, tá vendo vocês? Se disfarçou de policial para tentar tirar os pais deles que estavam presos. Roberto! Eita, caceta, mulher! O que foi, mulher? Por que tá gritando? Entrou algum ladrão aqui em casa, foi? Eita, caceta, Roberto! Olha a televisão, Roberto! Hã? Como assim? Então, Dona Maria, se você vê esse garoto por aí passando em qualquer lugar, não pense 2 vezes. Ligue na hora para a polícia. Até porque os policiais estão dando uma recompensa de R$200 para quem conseguir achar o Emiliano, tá certo? Eita, caceta, Emiliano vai ser preso? Merda, Roberto, e agora? Calma, mulher, não vai ser preso, não. Vai dar tudo certo. Como que não vai ser, Roberto? Tu é burro, hein? Como é que não vai ser preso? Tá na televisão aí, Emiliano tá sendo procurado pela polícia. Tu é tabacuda, tu não escuta, não? Oi, painho. Oi, manhã. Painho, olha, eu vou lá no carro do senhor pegar uma camisa que eu esqueci lá, tá bom? Esqueci semana passada, eu lembrei agora dela que eu tenho que usar.
Ah, vou lá no carro do senhor pegar. Opa, menino, né? Falando nele, ó que apareceu aí. Tá, meu filho, tudo bem, pode ir lá pegar a camisa. Agora, por que tu vai com a bolsa das costas? Essa camisa é muito grande assim, tem que pegar uma bolsa. Então, essa bolsa aqui, não. É nada não, pai, pode ficar tranquilo. Eu vou lá pegar no carro, tá bom? Tchau. Mulé, eu acho que a Emiliano pegou o carro. Ai, cacete, meu irmão, será que eu vou, doido? Eu peguei o carro de painho. Cacete, meu irmão, eu tô sendo procurado pela polícia. Onde é que eu vou? Eu tô nervoso. Mas eu tô fugindo da polícia. A polícia deveria me entender também. Eu só me disfarcei de policial porque eu quis tirar meu pai da prisão. Simples assim. Eita, caceta, mentira, meu irmão. Logo quando eu tô fugindo da polícia, o policial pede pra encostar. Aqui, ó, pode encostar aqui, encosta aqui, por favor. Mas ainda bem que eu sempre tenho uma carta da manga. Quando vovó morreu, ainda bem que ela deixou o cabelo pra mim, né? E esse cabelo vai servir pra muita coisa agora. Opa, bom dia, vovó, tudo bom? Desça do carro, por favor, pra eu ter uma palavrinha com a senhora. Ai, minha coluna. Opa, senhor policial, tudo bom? Eu não consigo descer não, senhor policial. Eu tenho 84 anos já. Eu sou muito velhinha, meu filho. Se eu for andar pra ali, eu vou cair, bater a cabeça e parar no hospital. Ah, entendi, vovó, tá bom. Então, faça favor pra mim, vovó. Pega o documento do carro, por favor. Só o documento do carro, só pra ver se tá tudo certinho. E aí eu libero a senhora vai embora, tá bom? Ai, ai, minha coluna. Ai, eu vou pegar aqui, policial. Ai, cacete. Eita, cacete. E aí, vovó, a senhora vai pegar o documento hoje? Cadê esse documento? Eu nem lembro da última vez que eu coloquei. Eita, que demora da miséria. Ai, ai, ai. Ui, minha cintura. E aí, vovó, cadê o documento, vovó? Peraí, policial, não sei se tá aqui. Vovó, quer saber de uma coisa? Faz o seguinte, entendeu? Pode pegar seu documento, deixa guardadinho aí e vá-se embora, tá liberada. Eu não vou ficar esperando 2 horas aqui pra ver seu documento, não. Eita, meu filho, tudo bem. Desculpa demorar aí, tá? É porque minha coluna dói, mas tudo bem, tá? Obrigada. Eu, hein? Uma demora do cacete pra vovó dar o documento. Só abrir o porta-luva do carro, pegar o documento e dar na mão do policial. Eu, hein? Puxa. Agora, peraí. Uma vovó num carro bonito daquele, de regatinha, camisa regata, toda tatuada, e ainda passou em alta velocidade. Emiliano! Vovózinha, vou fazer um cacete, meu irmão. Aqui é Emiliano. Caramba, eu não achei que o policial ia cair nessa, não. Ele caiu direitinho. Lá, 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 lá. Um dia vou encontrar alguém que me ame de verdade. Eita, pô! Cala a boca e venha comigo até a sala agora. Ah, tá bom, eu vou pra sala. Deixa eu só terminar de tirar minha barba aqui, pô. Eita, então tu quer que eu espere tu terminar de fazer a barba, né? Não vou meter isso aqui na tua cabeça, não. Vem na sala aqui agora, vem. A gente vai ter uma conversa muito importante. Cacete! O que é isso? Eita, cacete, que gatinha, mulher. Passou o quê? Passa um lixão aqui. Gatinha no cacete, pá. Vem até a cozinha aqui comigo, por favor, pra gente ter uma conversinha. Vem logo, vem. Ah, tá bom, Toninho. Deixa eu só passar o papel higiênico aqui. Fecha a porta, por favor. Então, pai, então, mãe, vamos ao que interessa, né? Vamos lá. Vocês, por acaso, sabem que o filho de vocês, Emiliano, tá sendo procurado pela polícia? Não, então, eu não sabia não que Emiliano tava sendo procurado pela polícia, não. Oxi! Deixa de mentira, Roberto. Cala a boca, mulher. Eu, hein, mentiroso. É não ser policial, porque Roberto tem essa mania de tá mentindo. Você é um mentiroso safado, rapaz. A gente sabia sim que Emiliano tá sendo procurado. É, muito bem, muito bem, muito bem que você sabe. Porque você sabe que Emiliano, ele cometeu um crime que ele se disfarçou de policial, né? Ele se disfarçou de policial, foi até a delegacia pra conseguir tirar vocês da prisão, entendeu? Isso é um crime muito grave que ele vai ter que pagar por isso. Mas a pergunta que não quer calar é... Onde é que tá Emiliano? Eita, cacete, policial, queria eu, policial. Queria eu saber onde é que tá Emiliano. Já pensou, já é policial. Uma mãe sem saber onde é que tá o filho. Como assim você não sabe onde é que tá Emiliano? Ele não é o filho de vocês, né? Eu não tô entendendo isso, não. Eita, caceta, policial. Eu só não dou uma tapa na tua cara, policial. Por que tu tá com esse cacetete na mão aí? Deixa eu lhe explicar. Eu sei que ele é nosso filho, ele é nosso filho. Mas ele enganou até a gente. Enganou? Como assim enganou vocês? Eu acho melhor vocês começar a contar essa história direito, senão eu vou meter o cacetete na cabeça de você e de você e vou levar vocês pra prisão, tá bom? Então é melhor vocês começar a contar essa história direitinho pra mim. Eita, que eu chego, tô suando, tô nervoso.
Então, policial, foi assim, vê só. Na televisão hoje, passou uma reportagem dizendo que ele tava sendo procurado, entendeu? Quando ele viu essa reportagem, ele de repente assim falou pra mim, não foi, amor? Falou pra mim que ia pegar uma camisa dele que ele esqueceu dentro do meu carro. Foi isso mesmo, é quando ele chegou no carro que ele falou que ia pegar a camisa dele, ele ligou o carro e foi embora dirigindo e nunca mais apareceu. Então quer dizer que Emiliano tá fugindo da polícia, né? Eita, mais um crime que ele vai ter que pagar, fugindo da polícia, foragido, entendeu? É. Sinto muito pra vocês aí, mas vocês vão passar muito tempo sem ver o filho de vocês. Olha o lanche, olha o lanche! Gente, venha logo agora, tem aquele seu lanche. Tem pastel, coxinha, pão pizza, tem só pizza também. Vem logo, pessoal, tá com fome não, é cacete? Ai, cacete, meu irmão, fugir cansa, viu? Dar fuga na polícia cansa. Ai, minha barriga, eu tô com fome. E aí, tia, beleza? Tudo bem? Oi, meu filho, tudo bom? Ah, tia, tem o que pra comer aí? A senhora tá vendendo o quê? Então, tem coxinha, pastel, bolo, empada. Pronto, então, eu vou querer uma coxinha aqui, a coxinha de frango com catupiry e um guaraná. Pode colocar aí. Tá, meu filho, tá bom, tá certo. Eu vou mandar meu marido preparar ali a coxinha, tá? Só esperar aí rapidinho que já sai, tá bom? Ai, tá, que fome, irmão. Atenção, atenção, você que está aí agora do outro lado da televisão. Você, por acaso, dona Maria, tá vendo esse garoto aqui? Está vendo esse garoto? Ô, tia, não é melhor a senhora desligar o celular e ver minha comida, não? Parece ser um garoto do bem, né? Mas não. Esse garoto. Para de olhar o celular, tia. Tá sendo procurado pela polícia. Eita, meu irmão, tá passando a reportagem que eu tô sendo procurado, caceta. Não me diga, não, entendeu? Tá sendo procurado pela polícia. Guarda o celular, tia. Melhor não guardar o celular e pegar na coxinha. Ele tá aqui, policial. Eita, caceta. Aqui acabou de fugir no carro. Vem, policial, vem. Vem logo, caceta. Eu quero essa recompensa que eu preciso comprar mais coxinha pra vender. Ai, miserável, foi embora. Caramba, meu irmão, aquela tia é doida, véi. Eu só fui comprar uma coxinha com ela, ela ligou pra polícia. Que mulher maluca. Atenção, atenção. Bom dia, Brasil. Bom dia, telespectador. Você agora que tá com a sua bunda sentada no sofá me assistindo, preste atenção. Estamos aqui agora com a tia Maria, que tava fazendo seu trabalho, vendendo coxinha, vendendo pastel, vendendo tudo, quando ela se deparou e se encontrou com ele, o garoto mais procurado pela polícia no momento, Emiliano. Estamos aqui agora com ela e vamos ver o que ela tem pra falar. Fala, tia Maria. Eu tô na televisão. Oi, mãe. Então, te explicar, tá? Foi assim, eu tava aqui fazendo meu trabalho, vendendo coxinha, pastel, empada, o que eu faço todo dia. Ele parou aqui e pediu uma coxinha, tá? De frango. Aí eu mandei meu marido fazer, tudo normal, como eu sempre faço. Quando eu peguei o celular pra assistir minha novela, começou a passar reportagem que ele tava sendo procurado e que tinha uma recompensa caso achasse ele. Quando eu olhei pra frente, eu olhei pro celular, olhei pra cara dele, que eu percebi que era ele que tá sendo procurado, não pensei duas vezes e liguei logo pra polícia. Beijo, mãe! Cacete, Roberto, eu tô nervosa, Roberto! Eu tô nervosa! Emiliano, meu filho, o que é que tu tá fazendo da tua vida, Emiliano? Se entrega, menino! Ai, eu vou cagar! Eu vou no banheiro cagar, que eu tô nervosa! Tá sabendo uma coisa, véi? Eu desisto! Eu não sei pra onde que eu vou correr pra onde? A polícia tá atrás de mim! Tá sabendo uma coisa, eu vou me entregar! Vou ficar aqui até a polícia me achar! É, Emiliano, dessa vez... teu plano deu errado. Eita, cacete, Carlota, Carlota. Eu sinto que ele tá por aqui, Carlota. Eu sinto que em algum lugar que ele tá. Eu tô sentindo um cheiro. Eu sinto o cheiro de Emiliano. Eu sinto o cheiro de bandido. Ele tá por aqui, em algum lugar. Eu sinto que ele tá aqui, Carlota. A gente tem que achar a Carlota. Eu só não sei aonde, Carlota. Carlota. Ali, cacete. O carro dele. Vem, Carlota, vem. Carlota, vem cá. Vem comigo. Presta atenção que eu já sei o que a gente vai fazer, entendeu? O carro dele tá ali. Tá ali o carro. Presta atenção, a gente vai passar direitinho assim do lado. Tu vai pro lado, eu vou pro outro, sem ele ver a gente, entendeu? Tu vai encostar assim na porta do motorista e tu vai abrir pra mim de repente. Mas ele não pode ver não, Carlota. Ele não pode ver, entendeu? Quando tu abrir a porta, eu parado. E a gente prende ele, fechou? Bora, Carlota. Oxi, meu irmão, Carlota. Não tem ninguém aqui no carro, não. Miserável, fugiu e deixou o carro. Olha só, Carlota. Vem, Carlota. Vem cá, Carlota. Vem ver isso aqui. Carlota, olha que tá ali. Emiliano safadinho, Carlota. É o seguinte agora. Aproveitar que ele tá ali sentado, a gente corre, corre e pula. Pula em cima dele, se joga, entendeu? Não fala nem que tá preso, só pula. Bora, Carlota. Bora, bora, Carlota. Aqui também eu fui tirar meus pais da prisão.
É, né? Vou fazer o que agora? Pode vir, policial. Pode vir, vem. Pode vir me prender. Eu não vou correr mesmo. É, Emiliano. Tu tirou teus pais da prisão. Agora chegou a tua hora. Bora ver se meus pais vão me tirar da prisão agora, né? Ah, oxi, meu irmão, que merda é essa? E aí, tudo bem? Oxi, meu irmão, enfim, é tu, eu te conheço. E por que tu tá com essa roupa ridícula? Tá, eu nem me apresentei, prazer. Meu nome é Speed Boy. Speed Boy? E que danada é Speed Boy? Ah, como é que eu posso explicar? É uma longa história, eu ia demorar 20 anos pra te contar toda a minha história. Mas enfim, não é isso que importa, entendeu? O que importa é que tu tem que fugir agora, cara. Tu tem um futuro brilhante pela frente, tu nem imagina. E vai por mim, eu sei o que eu tô falando. Então corre, não deixa a polícia te pegar. Pô, meu irmão, também é difícil de te ajudar, né? Vê, faz o seguinte, escolhe algum lugar do mundo, qualquer lugar do mundo. E como assim, meu irmão, escolhe algum lugar? Pode ser o lugar que tu mais gosta, qualquer país, qualquer lugar. Só escolhe, por favor, que eles já estão vindo. É, eu não sei. É, ai, qual o nome daquele lugar que eu vi na televisão ontem? É, pode ser o Havaí. Havaí? Pronto, pode ser sim o Havaí. Então se prepara, que eu acho que vai doer um pouquinho. Cadê o menino, Carlota? Cadê Emiliano? Caceta! O menino desapareceu! Como é que o moleque tava aqui agora e já desapareceu? Caceta, meu irmão, deu merda, Carlota! Tem mulher! Sarra com o bandido! Vai! Tem mulher! Sarra! Olha que nojento! Eu, hein? Parece uma lagartixa dormindo! Na hora de eu me vingar por tudo que Emiliano já me fez na vida dele. É só eu pegar isso aqui e colocar na cara dele até ele parar de respirar. Ele acha que eu esqueci o dia que eu botei meu biscoito na geladeira, ele foi e comeu. Chegou a tua hora, nojento. Eu, hein, menino feio. E agora é só eu pegar, botar na cara dele e segurar até ele parar de bater o coração dele. Carlos tá te traindo, Carlos tá me traindo, Carlos tá me traindo, Carlos tá me traindo, Carlos tem outra mulher, tem outra família. Ai, oxe, que susto. Bom dia, gente, bom dia. Eu não sou vagabundo, me bato, me prendo, faço tudo comigo. Mas o que é isso? Meu Deus do céu, ai minha Nossa Senhora, manhã, eu juro pra senhora, manhã, não é isso que a senhora tava pensando, não. É que ele tava dormindo com a cabeça muito reta, aí fui colocar o travesseiro pra ficar fofinho, né? Puxa, meu irmão, que susto do cacete, manhã. A senhora quer me matar do coração, hein? Passa, menina, pra não dar tava na tua cara. Manhã, sério, manhã, eu juro pra senhora, não é o que a senhora tá pensando, não. Passa, P-A-S-S-A, passa pra não estourar a tua cara com a mão usada. Puxa, manhã, não tô entendendo, não. O que é que aconteceu? O que aconteceu? Tu é burro, hein? A menina ia te matar com o travesseiro aí. Pegou o travesseiro e ia colocar na tua cara pra te sufocar. Se eu não tivesse chegado. Vem, levanta. Oh, pai, que nojenta, meu irmão. Ainda me paga. Pronto, pessoal, é o seguinte, ó. Pra ficar justo, né, pra todo mundo, a gente vai dividir as tarefas. Cada um vai fazer uma coisa, tá bom? Pronto, agora vocês falaram uma ideia que eu gostei, porque eu sempre faço tudo nesse cacete. Oxe, não. Não é não. Na verdade, isso aí não. Eita, que chega a dar uma dor no meu peito. Vai, cara. Vai, me fala aí, o que é que tu faz que eu não faço? O que é que eu faço? Eu ajudo a bagunçar, mulher. Se eu não fizer bagunça, o que é que tu vai arrumar? Tu vai arrumar nada, entendeu? Tu arruma, tu limpa a casa, porque eu sujo. É um trabalho minha aqui. Oxe, paninho, mas e aí, meu irmão? A gente vai fazer o quê? Não é, menino, fala logo. Eu, hein, que demora. Fala logo, senão eu não vou fazer nada. Olha, paninho, só não deixa essa menina perto de mim, viu? Porque ela quer me matar. Oxe, eu tava dormindo ali no quarto, quase que ela me mata com o travesseiro. Se não fosse mãe, eu não tava nem aqui agora escutando essa conversa. A tua sorte que mãe chegou logo, senão era o fim de Emiliano. Pronto, vamos lá. É o seguinte, eu vou comprar as carnes, tua irmã vai arrumar a casa. Oxe! Tua mãe vai temperar a carne e servir todo mundo na hora do churrasco, cortar carne, dá pra gente. Oxe, pronto, tá vendo? Porque eu sempre tenho que fazer mais coisa. Vou fazer duas coisas, temperar a carne e servir ainda. Oxe, mãe, ela... E eu, pai, eu vou fazer o quê? Eita, cacete, tem tu ainda, né, Emiliano? É, tu pode fazer o churrasco. Tu tá maluco, Carlos? Tu tá comendo merda no sol quente, tá? Como é que tu vai botar um menino pra fazer churrasco? Tu sabe fazer churrasco? Oxi, claro que eu sei. Tu já fez churrasco alguma vez na tua vida, Emiliano? Então, pai, não, nunca sei não. Mas eu sei, confia em mim, eu sei. Oxi, então pronto, tá ótimo. Problema resolvido. Vou comprar as carnes. Chuta a bola, burro! Como é que tu chuta a bola desse jeito, tá vendo? É por isso que o Brasil não ganha a Copa do Mundo. Eita caceta, eu espero que a carne não esteja cara. Opa, tudo bom? Bom dia. Burro, burro. Pra mim você é um burro.
Burro! Como é que tu chuta uma bola desse jeito? Incompetente! Eu, hein? Não sei como é que esse jogador vira profissional. Opa, tudo bom? Bom dia. Posso ajudar? Quase que eu dou um murro na tua cara agora pra quebrar teu dente. Ó, meu irmão, tem carne aí? Alguma carne aí pra fazer churrasco? Eita, caceta. Ó, tem escrito ali na placa. Vende-se carne. Mas eu tô vendendo aqui iPhone hoje. iPhone, notebook. Tu quer o quê? Meu irmão, vem cá. Tu tá querendo levar um murro na tua cara mesmo? Ou tu quer levar uma tapa? Escolhe aí, uma tapa ou um murro? Tô brincando, meu irmão. Calma aí, eu tô brincando. Olha, tem toscana, tem picanha, maminha, fraldinha. É, fraldinha tem ainda também. Essas aí, tu vai querer? Meu irmão, tanto faz, velho. Pode ser qualquer carne. Eu quero a carne mais barata. Qual é a carne mais barata que tem aí? Qual é que é? Fraldinha, picanha, maminha, o quê? A seta mais barata? Meu irmão, é o seguinte, vê só. Só porque eu gostei da tua cara, bicho. Eu tenho uma carne ali guardada que eu tenho ela, ó, desde 2014. Se tu quiser, eu te vendo. Caceta, 2014? 10 anos atrás, mano, tá quanto essa carne aí? Ah, eu vendo pra tu por 5 reais. 5 reais? Oxe, eu vou querer agora. 5 reais? Pode preparar pra mim aí que eu vou levar. Eita, cacete. Pronto, maninha, pronto, pai. Já tá tudo preparado pra fazer o melhor churrasco do mundo. Eu, hein? Cuidado pra não queimar a casa, tá, menina? Que essa casa aqui não é da gente, não. A única coisa que eu vou queimar é a tua cara se tu ficar aqui perto. Sai daqui, tabacuda. Tu acha que eu vou esquecer que tu tentou me matar com o travesseiro? Ô, Emiliano, meu filho, coisa linda do meu coração. Eu acho que isso vai dar errado, Emiliano. Não é melhor tu deixar teu pai fazer churrasco, não, que teu pai sabe mexer com essas coisas. Oxe, manhã, até a senhora. Emiliano, tu não sabe fazer churrasco, Emiliano. Manhã, confia em mim, manhã. Vai dar certo. Eu sei assar carne. Eu vou fazer uma carne tão gostosa que a senhora vai comer, vai querer que eu faça carne todo dia. Vai ser o dia todinho. Emiliano, Emiliano, faz carne pra mim. Eu, hein? Deixa eu mostrar meu talento. Tá cacete pronto, menino. Como é que tu sabe fazer churrasco se tu nunca fez na tua vida? Manhã, eu vi na internet, manhã. Eu vejo tutorial. É a coisa mais fácil do mundo hoje. É botar na internet. Como fazer um churrasco? Eu, hein? Tem 300 pessoas ensinando lá. Calma, confia em mim. Tutorial, Emiliano. Tutorial. É sério isso? Calma, cacete. Já vai. Bora, moleque. Calma, menino. Calma, tô indo já. Se tu ficar buzinando o carro, eu não vou abrir, não. Carlos, entra nessa merda. Eita, cacete, pronto. É agora que eu vou mostrar minhas habilidadezinhas. Pegar aqui, botar o carvão, pega a carne e bota pra assar. Eita, caceta, pronto, meu filho, tá aqui, ó. Só carne de qualidade. Vou cuidar bem que essa carne aí não queima, não, que foi 300 reais cada carne. Toma aí. Me dá isso aqui pra cá, pai, me dá isso aqui. Pode preparar vocês aí, pode ir lá pra dentro que eu vou preparar a melhor carne que vocês já comeram na vida de vocês. Deixa eu trabalhar agora. Olha, quase que eu vomito só de imaginar no gosto da carne dele. Eu, hein, prefiro comer areia do que comer a carne que tu vai fazer. Ah, pois por mim, tu pode comer a merda do cavalo. Quer que eu cague aqui agora e bote no prato pra tu comer? Eu, hein, menina chata. Eita, cacete! Gente, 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 pai e manhã. Oi, menino, o que foi, menino? Pronto, já sei. Colocou fogo na casa. Pelo amor de Deus, Emiliano, não me fala que tua irmã tá certa, não. Tu colocou fogo na casa, foi menino. Não, meu irmão. Oxe, quem colocou fogo na casa o quê? Eu, hein? Eu nunca vou fazer isso na vida. Eu sei fazer um fogo, tá? Olha, veio aqui fora no quintal pra vocês verem o que eu fiz. Vem, vem. Pra que esse menino preparou? Emiliano, meu filho! Meu Deus do céu, viu? Que recepção. Parece que eu tô no churrasco de rico. Eita, caceta. Mamãe, o que é isso, menino? Que estrutura top é essa? Pronto, pessoal, é isso aí. Mãinha, paiinho, tá aí, ó. Mesa, duas cadeiras. Agora é só você sentar na cadeira aí e esperar eu fazer o melhor churrasco do mundo, tá bom? Ai, cacete, eu tô ansioso. O churrasco do Emiliano. Eita, viu? Adorei a mesinha aqui com a cadeira, num solzinho desse. Ótimo pra um churrasco. Só quero ver se a carne vai ficar boa. Tá, caceta, eu gostei. Gostei, Emiliano, gostei. Que recepção maravilhosa. Oxi! Eu odiei! A minha cadeira tá molhada! Como é que eu vou sentar a minha bunda aqui nessa cadeira? Vou ficar com o bumbum todo molhado! Aí sabe o que tu faz, tabacuda? Senta no chão! Eu, hein? Acho que eu tô preocupado contigo, é? Era pra tua cadeira tá pegando fogo em vez de tá molhada. Se manhã não tivesse chegado, aquele travesseiro resolveria todos os meus problemas! Eita, caramba, pronto! Já tá tudo limpo aqui? Pai e mãe já tá ali esperando. Agora deixa eu ver o tutorial.
tutorial de como faz um churrasco. Cadê como faz um churrasco? Fala, seu burro, que veio parar nesse vídeo aqui agora. Você quer aprender a fazer um churrasco delicioso? Quero, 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 meu irmão. Vai, ensina logo, que demora pra ensinar. Eu e meu pai e minha mãe tá esperando. Mas isso é muito fácil. Só precisa de uma churrasqueira e 3 ingredientes. Então, pra começar, você vai precisar de um álcool. Eita, cacete, álcool. Tá, tá bom. Pera aí, vou pegar o álcool. Deixa eu pausar. Caramba, cadê o álcool, meu irmão? Cadê o álcool? Onde será que tá o álcool? Cacete! Aqui! Hora de churrasco! Eita, caramba, pronto, peguei o álcool! E agora, o que é que eu tenho que fazer, meu irmão? Vai, vai logo, meus pais estão me esperando ali pra fazer o churrasco, meu irmão! Agora que você pegou o álcool, vai pegar o álcool e jogar ele todo na churrasqueira. Joga tudo, não deixa nem um pinguinho, tá bom? Eita, cacete, será que vai dar certo? Só colocar um pouquinho de álcool que vai fazer o fogo. Jogar... Lá. Pode preparar aí, mãe, que eu vou fazer o churrasco, viu? E a carne vai ficar uma delícia! Só tô jogando o álcool aqui, preparando, peraí. Eita, meu irmão. Eita. Foi tudinho. Eita, cacete, pronto. Já preparei, já peguei o álcool, já joguei o álcool. E agora eu faço o que pra finalizar, meu irmão? Fala logo. E agora, pra finalizar o seu churrasco, você vai acender um fósforo e jogar na churrasqueira. E aí você vai fazer um fogo incrível. Ah, tá bom. Agora chegou o grande finale. Eita, caramba, chegou a hora. Prepara aí, irmãinha, que o churrasco Baby Liano vai começar. Eita, cacete. Oxi, meu irmão, o que foi isso? Calma, mãe, calma. Tá tudo sob controle. É normal, é porque quando o fogo começa é assim mesmo. Menina, tu tá ficando doida, menino. Ó, churrasqueiro, menino, tá pegando fogo, cacete. Mãe, calma, mãe, deixa de desespero, isso é normal. Todo churrasqueiro sabe disso. Quando vai fazer o fogo, é porque quando você joga álcool, ele faz assim, pá. Mas calma, tá tudo sob controle. Tá vendo? Eu falei que ia dar merda, mas quando eu falei, ninguém me escutou. Eu falei, esse menino sabe fazer fogo aonde? O menino nunca pegou no fogo na vida dele. Ai, quanta fumaça. É muita fumaça. É muita fumaça. É muita fumaça. Eu tô ficando doida de fumaça. Ai, caramba, pensa, menino. Pensa, menino. Pensa. Bota a cabeça pra funcionar. Ai, miséria. Ai, será que eu tenho que jogar mais álcool? Caramba, meu irmão, ainda tem esse restinho aqui. Será que vai dar certo? Vai dar tudo certo. Cacete, caramba! Peraí, mulher, me dá 2 minutos só. 2 minutos eu tô pronto. Emiliano, tu já tá pronto, Emiliano. Tu vai se atrasar, menino. Vai perder o passeio. Pronto, meu irmão, agora é só fechar. Quando é que fecha? Tem que fechar aqui. Só fechar. Eita, miséria, tô esquecendo a toalha, meu irmão, a toalha do... Eita, lasqueira, não tem coisa melhor do que cagar, não tem coisa não. E aí, pai, beleza? Ah! Olha, pai, tem alguma toalha aí que eu esqueci de botar a toalha na mala? Menino, tu não tá vendo que eu tô cagando, não? Fecha a porta e vai embora. Cacete, olha aqui a toalha. Valeu, pai, o chá, eu vou doido pro passeio. Esse menino é doido. Emiliano, adianta, criatura, tu vai perder o passeio, menino. Bora, Emiliano, olha a hora. Oxi. Pronto, mãe. Mas que merda é essa, Emiliano? Oxe, mãe, o que foi? Eu tô pronto. Meu Deus do céu, tu vai pra onde com essa mala, Emiliano? Oxe, passeio escolar, né, mãe? Eu falei pra senhora que eu vou passeio escolar, que passei na praia. Eu, hein? A senhora parece que esquece as coisas. Passeio escolar. Tá parecendo que tu vai se mudar de casa com uma mala desse tamanho. Vai viajar pra onde? Pro Japão, é? Meu filho, não precisa disso não, meu filho. Tá aqui, ó. A bolsinha que eu preparei com você. Comida, fruta, bebida, o que você quiser tá aqui, ó. Água, refrigerante, achocolatado. Eu, hein? Levar uma mala desse tamanho. Chuchu. Então eu arrumei essa mala toda pra nada. Mas que caceta, meu irmão. Me dá isso aí logo. Ai, menino, vai, pai. Acelera o carro, pai. Eu tava muito devagar, meu irmão. Vou chegar atrasado. Tá, caceta, calma, menino. Eu tô indo. Acelera mais, né, pai? Eu tô devagar demais. Tô acelerando essa caceta, calma. Ó, quebra-mola. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso feliz. Eita, viu que o dia tá calmo. Minha nossa senhora, que velocidade é essa? Eita, caramba, chegamos, pai. Chegamos a tempo. Obrigado pela carona, tá bom, pai? Obrigadão, velho. E obrigado pela carona, o quê, menino? Vai logo, cacete. Não tava atrasado, corre. Tá, pai, tá bom, calma. A gente já chegou, já. Opa, chegamos na hora certa. O menino vai pro passeio, sim, que a gente pagou. Ai, ai, minha cara, meu irmão. Oxi, tu tá
ficando doida, porteiro? Por que tu fez isso comigo? Oxe, meu irmão, como é que tu chega correndo assim, parecendo um doido? Tu quer o quê? Eu pensei que era um ladrão. Dei logo um burro no teu queixo pra tu ficar esperto. Oxe, meu irmão, eu sou aluno daqui. Eu vim pro passeio escolar que é hoje. Ai. Entendi. Tu é aluno daqui. Por acaso, qual é teu nome? Emiliano, meu irmão. Vai logo, vai rápido aí, que eu vou perder o passeio. Já já o ônibus vai sair. Entendi. Tá bom, Emiliano. Deixa eu ver aqui na lista se seu nome tá aqui, né? Que possa ser que você seja um mentiroso também. Deixa eu ver aqui. Cacete, viu, meu irmão? Que parte de rápido tu não entendeu? Vai logo, eu vou perder o passeio. Elaine, Stefan, pronto, Emiliano, achei, pode ir. Tá, cacete, tá bom, obrigado, porteiro. Ai, passei escolar. Atenção, pessoal, atenção, então. Vou fazer a última chamada, tá certo? Pra entrar no ônibus, pra ir para o passeio escolar. Então, quem eu chamar agora, já vai entrando no ônibus, tá bom? Marquinhos. Aqui, professora, Marquinhos. Tu achou que eu ia faltar o passeio, tá bacuda. Abre a caceta do busão aí, mesmo, pra eu entrar. Muito bem, Marquinhos. Letícia. Oi, coordenadora, tô aqui, cheguei pro passeio. Entrar no ônibus. Muito bem, minha filha. Pode entrar, viu? Se sujar o ônibus de comida, vai levar uma tapa na cara, tá bom? Ninguém quer teu empregado, não, pra ficar limpando tua bagunça, não. Ai, tô ansiosa. Eu trouxe meu biquíni pra botar meu peitinho pra fora. Emiliano. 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 Ô, Emiliano. Oxi, cadê esse menino? Cacete, coordenadora, meu irmão. Eu tô morto, velho. Eu corri tanto, mas tanto, tanto. E meu pai ainda acelerava o carro devagar, meu irmão. Pelo menos cheguei, né? Vai, cacete, menino. Entra logo no ônibus, vai, menino. Eu, hein? A gente ia embora, viu? Ia deixar tu aqui. Menino, paga o passeio, ainda chega atrasado. Pronto, pessoal, é aqui a praia. Agora o guia Alfredo vai falar pra vocês a história da praia. Vai, Alfredo, fala. Pronto, pessoal, é isso aí. Prazer, meu nome é Alfredo. Eu vou ser o guia do passeio de vocês, tá certo? Sejam bem-vindos aqui à praia. Essa famosa praia entrou, se afogou, entendeu? A praia mais conhecida do mundo, assim. Foi eleita 3 vezes a praia mais bonita do mundo. Oxi, a praia mais bonita do mundo? Oxi. E essa praia tem o que demais? Uma praia feia dessa? Emiliano, cala a boca, menino! Oxe, coordenador, o que foi? Eu sou obrigada a concordar, é? Eu não achei a praia mais bonita do mundo, não. Tem praias melhores. Olha, vê só. A gente não quer saber a história da praia, não, entendeu? Que a gente não veio aqui pra estudar a história, não. A pergunta que não quer calar. A gente vai poder entrar na água ou não? Então, infelizmente, ninguém vai poder entrar na água, não, entendeu? Porque essa água, ninguém entra. O nome já diz. Entrou, se afogou. Porque tem muito tubarão. A correnteza é muito forte, entendeu? Ah, infelizmente vocês vão ficar só olhando mesmo, vai poder entrar não. Pronto, pronto. A gente veio pra um passeio escolar na praia e não pode entrar na água. Cala a boca, deixa o guia falar, só o guia fala aqui agora. Vai, Alfredo, pode falar. Obrigado, coordenadora. Então, pessoal, eu quero que vocês agora venham comigo aqui, que eu vou mostrar pra vocês ali o lugar onde teve o primeiro ataque de tubarão. Venham comigo. Oxi, meu irmão, como é que a pessoa foi pro passeio escolar na praia e não pôde entrar na água? Eu vim pra cá pra quê? Pra escutar o cara falando a história da praia, que a praia foi não sei o quê. Oxi, tá sabendo uma coisa? Eu acho que eu vou fugir. Vai lá, eu tô indo aí. Vai lá. Um cacete, vai fugir. Eu que não vou ficar nesse passeio escutando um cara falando a história da praia. Eu, hein, meu irmão? Eu que não fico lá naquele passeio escolar feio, eu achando que eu ia tomar banho de mar, que eu ia ver Letícia de biquíni. Chega lá, é só um tabacudo falando, não, que a história dessa praia é de 10, 15 anos atrás. Ainda bem que eu fugi. Ah, meu filho, tudo bem? Opa, vovó, e aí, tudo bem, vovó? Tá fazendo o que aí sentada, meu irmão, com a tabacuda? Ah, meu filho, eu tô aqui descansando, né? Como é seu nome? Ah, meu nome é Emiliano. E o da senhora, como é que é? Ah, Emiliano, meu nome é Laura. Oxe, sério? Laura? É a primeira idosa que eu conheço na vida que o nome é Laura. Laura é nome de menina de 15 anos. Ah, sim, menino. Eu, hein? Idosa é tua mãe. Eu sou nova, meu filho. Quer que eu jogue isso aqui na tua cara? Eu, hein? Me chamando de idosa. Que menino, vem cá. E por acaso, tu tá fazendo o que aqui? Ah, vovó, então. Eu tava no passeio escolar que teve pra praia, mas tava muito chato, meu irmão. Aí eu fugi sem avisar pra ninguém. Saí de fininho pelo mato. E aí eu vim aqui agora encontrar a senhora aqui. Ô, vovó, não é por nada não, mas já é a segunda vez que esse policial passou olhando pra cá. É, eu tô vendo também. Já faz 3 horas que esse carro preto tá passando aqui. Olha, essa vovó do crime, dessa vez essa nojenta não me escapa. Cadê meu revólver? Bora, vovó, parada. Fica paradinha aí. Eu tô armada. Se atirar em mim, eu vou atirar nele. Oxi, vovó, meu irmão, não tem nada a ver com isso não, vovó. Vovó nada, cala a boca. Fica quieta.
pé, senão vai atirar em você. Bora, vovô, não adianta não, vovô. Larga ele agora, larga ele. Você perdeu. Tô procurando você há mais de 10 anos agora. Você perdeu, a casa caiu. Achou que ia me pegar, é policial. Se atirar em mim, eu mato ele. É você que sabe. Peraí, gente, eu tenho nada a ver com isso não, meu irmão. Bora, vovô, solta ele. Abaixa a arma que eu não atiro não. Abaixa que eu não atiro não. Eu tô armado, não tô brincando não. Eu tô armado. Cacete, que merda. Era melhor ter ficado no passeio mesmo, sabendo a história da praia. Cala a boca, menino, cala a boca. Eita, caceta, tá bom aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Tô sem nada. Ah, também tô aqui, ó. Tô com arma não, viu? Pronto, isso aí, deixa ele embora que ele não tem nada a ver com a gente. O negócio aqui é eu e você. Cada um vai pro seu canto, policial. Vá pra sua casa, que eu vou pra minha casa. Ninguém mexe com ninguém. Ó, gente, rapidão. Resolve aí você, a vovó resolve com a polícia. Polícia resolve com a vovó. Eu, Emiliano, não tenho nada a ver, tá? Então eu vou me saindo aqui, devagarzinho. Então, pessoal, tá vendo esse lugar que vocês estão vendo aqui? Aqui foi onde aconteceu o primeiro ataque de tubarão. Então, coordenadora, eu quero que você escolha um aluno pra tirar uma foto aqui. Ei, coordenadora, me escolhe, meu irmão, escolhe eu. Tá bom, vou escolher. Deixa eu ver quem eu escolho, deixa eu ver. Emiliano. Oxi, Emiliano não tá aqui não, coordenadora. Oxi, gente, como assim Emiliano não tá aqui? Ele não tava aqui agorinha me perturbando. Sério, coordenadora, tá vendo ele aqui por acaso? Ele tá aqui não, meu irmão. Eu acho que na hora que o guia chamou a gente pra cá, ele foi pra outro lado e fugiu do passeio. Ai, Emiliano, ô menino pra me dar trabalho. Beleza, agora olha, minha mulher pode descobrir não. Ai, ataquicista safado, falando com mulher no telefone. Opa, ataquicista, tudo bom? Opa, meu filho, tudo bem? Ah, meu irmão, queria saber se eu tô muito longe de casa. O senhor que dirige aí muito, aí o senhor deve saber, né? Beleza, e tu por acaso mora onde? Então, eu moro lá na favela do tiroteio, já ouviu falar já? É que lá rola muito tiro, sempre a polícia vai lá, atira no ladrão, o ladrão atira na polícia. É por isso que é esse nome. Favela tiroteio? Pô, meu irmão, dá umas 2 horas daqui. Eita, meu irmão, 2 horas? Isso tudinho? Ô, meu irmão, 2 horas de casa é fogo. E quanto é que seria pro senhor me levar lá pra casa? Ficaria quanto? Rapaz, como é longe, eu consigo fazer por 300 reais. Caceta, 300 reais? 300 reais, meu irmão, 300 reais eu compro um carro. Eita, miséria, caramba, meu irmão, eu preciso ir pra casa, velho. Agora 300 reais é fogo. Não tenho esse dinheiro não, vai. Pensa, Emiliano, pensa o que é que tu vai fazer pra ir pra casa. Ai, minha irmã, então, pensando bem aqui, eu pensei, tá bom, eu vou querer, eu pago os 300 reais. Eita, caceta, que demora. Chegou. Pronto, isso aí, valeu, taxista, é aqui mesmo, favela do tiroteio. Obrigado aí pela corrida. Peraí, vem cá. Oxe, o que foi? O dinheiro da corrida foi 300 reais, vai pagar como? Eita, os 300 reais da corrida, né? Eu tinha esquecido. É, então, taxista, eu não vou pagar não, tá? Valeu, obrigado aí pela corrida. Oxe, meu irmão, tu sabe com o que tá falando? Eu não vim lá da casa do cacete pra não ganhar nada, não. Então, taxista, vamos negociar com o Emiliano, vamos? Então, se o senhor deixar eu ir embora pra minha casa sem pagar a corrida, eu não vou contar pra sua esposa que o senhor tava falando no telefone com outra mulher ali. Eita, caceta, me pegou. E aí, o que o senhor acha? É melhor ganhar os 300 reais e perder o casamento ou não ganhar nada e continuar lindamente casado? É, pensando bem, eu não queria ganhar esse dinheiro mesmo. Pode ir embora. Muito obrigado, foi ótimo fazer um acordo com você. Oi, maninha, cheguei. Oxe, menina, tá fazendo o que aqui? Já acabou o passeio já? Então, né, pra mim sim, pra mim acabou o passeio já. Oxe, como assim pra tu já acabou? Então, mãe, o passeio ainda tá rolando, o pessoal tá lá na praia. Só que eu tava achando muito chato, aí eu fugi e voltei pra casa. Fugiu? É, mãe, eu fugi, porque o passeio tava muito chato, mãe. Eu achei que o passeio ia ser uma coisa e o passeio foi outro. Eu achei que eu ia tomar banho de praia, que eu ia pedir caldinho, que eu ia comer amendoim, que eu ia comer peixe. Chegou lá, era só um cara falando sobre a praia, a história da praia. Não podia nem entrar no mar. Quem já se viu ir pra praia e não entrar no mar? Aí tu simplesmente fugiu. Simplesmente foi embora, sem avisar pra ninguém. Sim, manhã, simples assim. Peguei e fugi. Engraçado. Tu fugiu de um passeio que eu paguei 200 reais pra tu ir. Eita, caceta. Eu te esqueci desse detalhe. É, menino, vem cá tu. Oi, que foi? Tá falando comigo? Claro que eu tô falando contigo, né, meu irmão? Se só tem eu e tu aqui. É, ué, vem cá. Sim, e aí, o que foi? Meu irmão, vê só o seguinte, eu tava olhando daqui, eu vi que tu sabe jogar muita bola. O que é que tu acha de fazer um teste de futebol pra entrar em um time? Oxê, eu não, negócio de teste. Isso aí é golpe pra sequestrar a pessoa. Tu acha que eu não assisto televisão, não, hein? Vocês enrolam.
falando que vai levar a pessoa pra jogar no time e chega lá e sequestra. Puxa, meu irmão, eu tô falando sério, eu vou te enganar não. Que sequestrar o quê? É pra você fazer um teste de futebol, entendeu? Se você passar, vai virar jogador, vai ganhar muito dinheiro. O que é que tu acha? Ah, meu irmão, tá bom, beleza, mas eu não quero não, tá bom? Obrigado, viu? Puxa, meu irmão, ele pensa que eu sou burro, vem com essa historinha de teste de futebol. Nem cara de empresário ele tem. Ele quer me sequestrar, esse tabaco. Ah, meu irmão, eu sei que tu não quer, tá bom? Já entendi, mas de todo modo, eu vou deixar o celular aqui contigo, tá bom? Oxe, o que é isso? Isso aqui é pra quê? É só pra caso você mude de ideia. Se você mudar de ideia e pensar em fazer o teste, é só ligar pra mim, tá bom? Tá, tá bom então. Obrigado. Eu e cara doido deixam o celular comigo. Mestre, eu preciso de um milagre. Ai, ai, também preciso de um milagre. Quero dinheiro, muito dinheiro. Esse é o milagre que eu quero. Oxi, manhã, você não tá ficando doida? Cala a boca, menina. Eu, hein? Brincando com a música de Deus. Não se brinca não, menina, com essas coisas não. Oxi, precisava disso também não. Eita, viu? Ai, ai. Fala, pessoal! Você aí que pensa em ser um jogador de futebol! Oxi, meu irmão! Olha aquele cara que tava ali na rua, bolinha! Tá esperando o quê? Você quer ser um jogador? Tem o sonho de se tornar um craque? Oxi, meu irmão! E não é que ele tava falando a verdade mesmo? Manhã! Ai, me diz! Ai, menino, o que foi, Emiliana? Aconteceu o quê? Eita, caceta! O que foi, pessoal? Quem foi que morreu? Oxi, pai, não vira essa boca pra lá. Ninguém morreu, não. Olha isso que tá passando na televisão. Oxi, televisão? Tá esperando o quê? Tá aberta a nova inscrição para fazer o teste de futebol. Lembrando que cada pessoa que vier fazer o teste tem que pagar o valor de R$20. Eu quero. Caramba, meu irmão. Eu vou ser jogador de futebol. Eita, cacete. E tu sabe jogar bola, menino? Desde quando tu sabe jogar futebol, menino? Eu nunca vi tu jogando nada. Se ele for jogador da seleção brasileira, aí que o Brasil não vai ganhar a Copa mesmo. Ai, Emiliano, era só o que faltava. Jogador de futebol, Emiliano. Vai estudar, cacete. Vai estudar não pra ser um doutor, um advogado na vida, não. Emiliano, e não é que esse menino sabe jogar bola mesmo? Ô, menino, onde foi que tu aprendeu isso? É, Roberto, contigo que não foi, né? Porque tu não sabe fazer nada que presta. Eu tô chocada que Emiliano sabe jogar bola. Pelo menos uma coisa esse menino sabe fazer na vida. Ai, meu irmão, tá vendo vocês que eu sou bom? Eu sei jogar bola. Por favor, mãe, me dá R$20 pra fazer o teste. Não custa nada. R$20 a senhora gasta com cerveja. Ai, meu Deus, me dá paciência, Emiliano. Você acha que a família da gente é rica? Emiliano, R$20 é dinheiro, tá? Com R$20 você compra um pão, um guaraná, compra um bolo. Dá pra comprar muita coisa com R$20. Eu tenho dinheiro, né, Emiliano? Pra dar pra tu pra tu fazer teste de futebol. Mãe, a senhora não tá entendendo não, mãe. Se eu for jogador de futebol, eu posso ganhar milhões de dinheiro. E aí, paiinho? E aí, mãe? O que é que vocês me dizem? Ô, meu filho, me dê só 2 minutinhos só. Só 2 minutos. Que eu vou ter uma conversinha com a sua mãe, tá bom? Mulher, vem cá, mulher, pra eu ter uma conversinha contigo. Oxi, tá bom. Tô esperando aqui. Ai, Roberto, eu não sei, Roberto. R$20 é dinheiro, Roberto. Já é o pão, a água da casa que tá precisando. Já é o gás. Tu tem noção, menino? Pra dar R$20 pra Emiliano brincar na rua. Ué, mas tu não tá entendendo, mulher. Tu não vai gastar, tu vai investir pra pegar lá na frente, mulher. Se esse menino virar um jogador de futebol, a gente vai ficar rico, Rosângela. Rico, podre de rico. É, Roberto, vai deixar a gente podre de rico. Mas se ele não virar jogador, perdi mais R$20. Eita, caceta. Ó, vamos fazer o seguinte. Tu dá R$10 e eu dou R$10. Pronto. Ah, tá bom. Se for assim, eu vou. Se for assim, fechado. 10 de cada. Ai, ai, ai. E aí, gente? Vocês pensaram na resposta? Vão me dar os R$20? Porque eu tenho que falar logo com o cara. Tenho que ligar pra ele e falar logo que eu vou. Senão vai acabar as vagas. E aí? Vai me dar os R$20 ou não? Então, meu filho, eu conversei com seu pai. E pelo que a gente viu, né? Você sabe jogar futebol aí. Sabe fazer esse negócio aí com a bola. Eu vou pagar os R$20 pra você fazer o teste. Eita, cacete! Vamos lá, pessoal. Pode chutar. Vai. Aqui no cachê treinou semana passada. Eita, miséria. Pode preparar, goleirão, que essa aqui vai lá no ângulo. Vai, meu irmão. Manda a cara de vaca. Chuta essa bola pra tu ver se não pega essa bolinha fofa. Boa, goleirão. Boa, goleirão. Isso aí, miséria. Desse jeito a gente vai ganhar o torneio. Aceita, meu irmão. Que campo grande.
grande da miséria. Parece aqueles campos que eu vejo na televisão quando passa jogos de futebol. Isso, vai, vai. Marca em cima dele. Tem que pegar em cima dele. Não, cacete. Opa, aí, tá vendo? Por isso que a gente não ganha nada. Opa, professor, bom dia, tudo bom? Ó, meu filho, beleza? O gandula é ali atrás. Pode ir ali pra trás que a bola vai chegar lá. Oxi, que gandula? Que gandula o quê, meu irmão? Sou gandula não. Não tá ficando doido? Eita, cacete, não é não, gandula não, é? E quem é tu que eu nunca vi tu na minha vida? Então, meu irmão, prazer, meu nome é Emiliano. Eu vim fazer o teste de futebol aí pra entrar no time que eu vi que passou na televisão e... Ah, tá, pra fazer o teste. Tá, pera aí, pessoal, para a bola aí, para a bola aí. Ô, professor, meu irmão, logo agora quando eu ia driblar, meu irmão. Ixi, driblar, tu ia driblar como que eu ia quebrar tua perna, meu irmão? Oxi, meu irmão, tá ficando doido, é quebrar a perna pra quebra. Quebra minha perna que eu quero ver, eu vou pagar pra ver tu quebrando minha perna. Eita, cacete. Ô, professor, não sei se aquilo ali é normal, mas tá um dando murro na cara do outro ali, meu irmão. Ah, que nada. Toda vez é isso. Eles brigam, aí um perde o dente. Semana passada, o bicho deu um murro aqui no outro que o menino perdeu dois dentes. Mas é sempre assim. Você vem comigo pra gente fazer o teste agora, tá bom? Pronto, vamos lá pra começar o teste, tá certo? É como é seu nome mesmo? Emiliano, não é seu nome? É, Emiliano meu nome. E aí, posso começar? É pra fazer o quê? Você quer que eu faça o quê? Pronto, Emiliano, é o seguinte, pessoal. Eu vou querer agora que você mostre as suas habilidades com a bola, tá bom? Tá, tá bom, beleza, beleza. Eu só pego a bola aí e fica fazendo as coisa aí, embaixadinha, prepara aí que vai começar o show, tá bom? Pera aí, é porque eu fico nervoso, entendeu? É porque eu nunca participei de um teste de futebol, não, aí eu fico todo nervoso. Mas pera aí, deixa eu fazer de novo. Não, tudo bem, Emiliano, todo mundo erra, né? Vai de novo, pode ir de novo. Agora vai, tá? Beleza? Pera aí, viu, professor, que vai dar certo. Aí todo mundo erra, agora errar duas vezes é fogo, né? Ah, meu irmão, sabe o que é que é? É porque eu não consigo fazer nada, nada quando tem alguém me olhando, pô. Qualquer coisa, se eu for botar um copo d'água e alguém me olhar, eu derrubo a água, entendeu? Aí tem como tu tampar o olho rapidão pra eu fazer. Aí quando eu começar a fazer, eu peço pra tu abrir o olho. Tampar o olho? Eu vou ficar de olho fechado? Tu é tabacuda, menino? É, meu irmão, é porque se tu ficar olhando, eu vou ficar nervoso e aí vou errar tudo. Aí tu tampa os dois olhos assim, eu começo a fazer essa embaixadinha, aí eu falo, pode olhar, professor. Aí tu tira a mão e olha. Tá miséria, tá, Emiliano? Tá bom, eu vou tampar o olho, tá bom? Vai, pode fazer aí. Cadê? Posso olhar já? Pode olhar, professor, pode olhar. Eita miséria, meu irmão. Não é que esse menino sabe jogar bola mesmo. Pô, Emiliano, meus parabéns. Tirou onda. Ai, tabacuda. Eu falei a tu que eu era bom, meu irmão. É só porque tu tava olhando. Eu fiquei nervoso. E pronto, muito bem. Agora a gente vai pro próximo teste, o segundo teste. Pronto, Emiliano, vê só o seguinte. Tu tá vendo aquele jogador ali que tá perto do goleiro ali da zaga? Sim, sim, tô vendo. E aí, é pra fazer o quê? Então, o segundo teste vai ser você passar por ele, tá bom? Você vai correr, vai usar sua criatividade pra driblar ele, entendeu? Oxi! Só isso, só. Só ir pra cima dele, passar dele. Meu Deus do céu. Eu achando que esse teste ia ser difícil. Vai, tabacuda. Tá com medo, meu irmão? Pode vir. Vem pra cima pra tu ver. Só toma cuidado pra tu não sair daqui sem perna. E aí, professor, posso ir já pra cima dele? Se você tá achando que é fácil, tá bom, Emiliano. Pode ir. Ai, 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 ai. Ai, miséria, meu irmão. Eita, cacete. O que foi, Emiliano? Aconteceu o quê aí? Poxa, professor. O senhor não viu, não, meu irmão? Ele deu um chute em mim, pô. Ah, meu irmão, mas é assim, futebol é assim, isso acontece na hora do jogo. Pra você entrar no meu time, tem que aguentar porrada, entendeu? Agora levanta e vai de novo. Ô, meu irmão, não sabia que podia bater no outro não assim também, não. Oxi, miserável. Agora ele vai ver, se ele vir pra cima de mim, eu vou dar uma cotovelada no queixo dele. Pai, meu irmão, a pessoa sai de casa pra ficar levando chute, ainda mais de desconhecido. Bora, Emiliano, olha a hora, meu irmão, tem uma hora, vai de novo, pode ir. Ah, tá bom, vou de novo. Vai, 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 pedi. Aqui. Foi nada. Levanta e vai de novo. Tá, professor, tá, miséria. Já entendi, eu vou de novo. Tá, professor, pelo amor de Deus, bota um menino bom aí, meu irmão. Toda hora fica caindo aí no chão. Ah, Emiliano, tá complicado, né? Eu acho melhor você arrumar suas coisas e voltar pra sua casa, tá bom? Porque como é que eu vou deixar você entrar no time se tu não consegue nem passar do zagueiro e o zagueiro da gente é ruim ainda? Cacete, meu irmão. Pera aí, professor. Pera aí, só mais uma mesmo. Só vou mais uma. Tá bom, Emiliano, tá bom. Só mais uma chance, tá bom? Só mais uma chance. Vai, pode ir. Dá um chute agora, tabaco. Muito bem, Emiliano. Miserável. Muito bem.
bem, passando o segundo teste. Agora a gente vai pro teste final, pra saber se você vai entrar no time ou não. Tá preparado? Pronto, Emiliano, tá preparado? Vê. Tá vendo o goleiro ali na barra? Sim, sim, tô vendo. E aí, pra fazer o quê? Pra fazer o gol nele? O teste final é simples. Você tem que fazer o gol nele. Se você fazer o gol, você entra no time. Se perder, você volta pra sua casa, tá bom? Tá, tá bom, tá bom. Ai, cacete, vai dar certo. Vai, Emiliano, vai, meu filho. Ai, tô tão orgulhosa do meu menino. Vai, Emiliano. Mentira. Vai, mentira. Logo agora, miséria, no teste final? Sério isso? Um teste final? Vai, Emiliano, vai, caceta. Vai, menino, tu consegue, meu filho. Mentira, véi. Mentira, isso pode estar acontecendo, não. E agora, meu irmão? E agora, professor? Como é que eu vou fazer o gol com meus pais me olhando, meu irmão? Eu tô todo nervoso agora. Tô querendo me cagar nas calças. Pronto, lascou tudo. Eita, meu ovo. Mas, Emiliano, você vai ter que se acostumar, cara. Se você quer ser jogador de futebol, o jogo de futebol tem muita gente no estádio olhando. Agora foi que lascou. Não quer ninguém olhando pra pessoa. Eu quero só que ele não passe esse teste. Só que ele não passe. Pra ele ver se eu não pego meus 20 reais de volta. Eu tô gastando 20 reais com o Emiliano pra ele não passar em nada. Calma, mulher. Relaxa a bunda. O menino vai passar. Aí o menino. Até jeito de jogador ele tem. Ai, papai do céu, me ajuda, papai do céu, por favor. O senhor sabe o tanto que eu quero ser jogador de futebol. Vai dar certo. Vai, pode chutar, cacete. Então vamos lá, cadê aquilo que a gente treinou? Quero que vocês mostrem aquilo que a gente treinou semana passada. Não, cacete, não foi isso não. Eita, miséria. Bom treinador, se for pra treinar desse jeito, eu prefiro ir pra minha casa, meu irmão, ficar dormindo. Nem sabe nem chutar a caceta de uma bola. Agora vai, agarra, agarra, pega a bola, cacete. Oxi, do nada uma bola? A camiseira, essa bola é de onde? Oxi, tá macudo, chuta a bola pra cá, meu irmão. Tá rolando um treino aqui, tu não tá vendo não, véio. Chuta a caceta da bola. Tá, meu irmão, calma, eu vou jogar a bola, calma. Oxi, não é, meu irmão, chuta a bola pra cá, cara de largatixa. Como é que é, meu irmão? Cara de largatixa é tua, teu pai, aquele cara de largatixa. Chama de cara de largatixa. Apoi, toma, segura essa pancada. Ah, meu irmão, tu me respeita, Vitabacu. Tu me conhece por acaso pra me chamar de cara de largatixa? Tu sabe quem sou eu não, meu irmão. Meu nome é Emiliano. Eita, cacete, meu irmão. Pô, meu irmão, vê só. A gente tá treinando aqui, tá ligado? Que a gente tem um torneio pra jogar. A gente quer jogar bola. E tu tá atrapalhando, meu irmão. Como aqui é um lugar que não te pertence, que tá na tua cara que tu não sabe jogar bola, que tu é ruim, vai embora, meu irmão. Deixa a gente jogar em paz. Se eu não sei jogar bola, pois se eu não sei jogar bola, bora eu e tu contra um? Apostando? Bora eu e tu contra? Bora, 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 Tabacudo. Apostando? Tu quer apostar o quê? Uma tapa na cara, um murro, chute? Tu quer o quê? Fala o que tu quer apostar. Oxi, oxi, pai, bora, bora. Eu boto R$1.000 no meu jogador. E aí, vai apostar ou não vai? É só falar de aposta que eu fico maluco. Então, meu irmão, vê só, é que dinheiro eu não tenho não. Mas se tu quiser, a gente pode apostar outra coisa. Um murro na cara, uma tapa, um chute. Não, o cara não sabe jogar bola e nem dinheiro tem. Meu irmão, vem, meu irmão. Ai, Emiliano, faz alguma coisa. Esse menino tá me tirando do sério, velho. Meu irmão, vai-te embora pra tua casa, meu irmão. Tu não tem dinheiro nem pra apostar e não sabe jogar bola. Vai embora logo pra eu dar um murro na tua cara. Rapaz, bora, bora, pronto. Eu aposto a minha casa. Esse menino comeu merda antes de vir pra cá. Não apostou a casa. Ai, cacete, será que eu falei besteira? Meu irmão, apostar a casa. Mãe vai me matar se ela souber disso. Oxi, meu irmão, que menino maluco, velho. Apostou a casa? E aí, meu irmão, qual vai ser? Vai ou não vai? Eu aposto a minha casa. Não, não vou não. Não... Oxi, o quê? Ele vai. Ah, ele vai. Meu jogador vai se dar tudo certo já. Deixa eu só pegar aqui, ó. Cadê? De acordo com esse contrato aqui... Eu, como é seu nome mesmo? Emiliano, né? Eu, Emiliano, declaro que se eu perder o jogo, eu darei a minha casa para o treinador do time. Pronto, tá aqui, ó. É só tu pegar agora e assinar. Oxe, o que é isso? Isso aqui é pra quê? Vai, cacete, isso é um contrato. É só tu fazer assim, ó, com o dedo, ó, assinar, que é digital aí. Vai, assinar logo. Ah, tá bom, então. Pronto, vê aí se pegou aí, eu assinei aí. Eita. Ai, obrigado, vou tabacudo. Pronto, tudo fechado. Amanhã acontece o jogo. Vamos, tá esperando o quê? Por mim o jogo começa hoje. Eita, vai ser o jogo mais fácil que eu joguei na minha vida. Rapaz, é 7 horas da manhã já. Rapaz, treinador, eu acho que ele não vai vir não, viu? Eu tenho quase certeza que ele não vai vir não. Ai, mas eu tô começando a achar que ele não vai vir não. Acho que ele vai correr. A menina apostou a casa dele. Uma demora do cacete dessa, ele tá vindo de onde? Da China? Eu acho que ele vai vir não, acho que ele vai correr. Meu irmão, vocês são burros, vocês estão comendo merda. Claro.
claro que ele não vai vir não, meu irmão. Ele vai faltar. Tu acha que ele vai vir? Se ele vir, ele vai perder. Tá na cara que ele vai perder. Vai perder a casa, vai perder tudo. É claro que ele vai faltar. Eu aposto que tá tudinho ali achando que eu ia correr, que eu não ia vir pro jogo. Não tá achando que eu vou perder minha casa assim, é? E não é que ele veio mesmo, treinador? Puta miséria! Não é que esse menino veio mesmo? Miserável, corajoso, ele veio mesmo. Eita miséria! É hoje que eu ganho uma casa nova. E aí, seus tabacudo, beleza? E aí, cara de largatixa, beleza? É, cara de largatixa, tu vai ver já quando meter 5 gols e tu. Meu irmão, tu não botou na tua cabeça ainda não que tu nunca vai ganhar de mim. Isso nunca vai acontecer. Em lugar nenhum vai acontecer isso. Ó, pessoal, ó, vê só. É o seguinte. Por que não cala a boca os dois? Cala a boca vocês dois, pare de discutir e vamos logo ao que interessa, né? Que é o jogo, né? A aposta, que eu quero ganhar uma casa nova. E aí, vamos começar? Vamos! Eita, caceta, vai, pessoal. Vamos logo, pessoal. Faltam 10 minutos pra acabar. 10 minutos. Eita, caceta, gente. Calma aí também, gente. Não tem juiz, não, mas também não é pra se matar, não, tá bom? Ai, pô, professor, e aí, meu irmão? Não foi falta, não, foi? Foi nada. Foi nada. Levanta. Levanta essa caceta. Foi nada, não. Aqui. Como é um jogo sem aposta, não vai ter juiz não, tá bom? Levou a lapada, levanta. Tabacudo, ele ainda acha que vai ganhar de mim, meu irmão. Joga a bola aí de novo, goleiro, vou fazer mais gol. Meu, esse goleiro também não tá agarrando nada. Parece que tem a mão de papel. Mas vai comer merda não, meu irmão. Tu que é ruim, a culpa é minha. Marca em cima dele, cacete. Que não deixa ele chutar não, que se ele chutar vai ser gol. Vai, pessoal, vamos. Falta 2 minutos, vou, galera. 2 minutos pra acabar. Chega, eu tô sentindo o cheiro da minha casa nova. Ai, caramba, Emiliano, faz alguma coisa, velho. Reage, Emiliano. Eu não posso perder a casa da minha mãe, não, velho. Tá, que miséria, menino. Que menino pra correr com só o cacete. Oxe. Pô, meu irmão, não tenho pulmão pra isso mais não, vai. Também tô fumando cigarro que só o cacete tá pra ir mais não. Caceta, mentira, véi. Mentira que essa bola foi lá, véi. Achou mesmo que tu ia ganhar, foi tabacudo. Eu falei o que é tu, meu irmão? Perdeu? E aí, treinador? Manda ele dar a casa dele agora pro senhor. Ai. Então, pessoal, é o seguinte, né? Já acabou a partida. Infelizmente, você que é tabacudo perdeu. E aí, vamos cumprir a aposta agora? A casinha nova? É, né? É, foi o combinado. Eu assinei aquela caceta daquele contrato já. Vamos cumprir a aposta agora, né? Merda. Me perde a minha cara. Meu irmão. Eu perdi a minha casa, velho. Então, pra que a gente foi entrar na praça e pagar? Era melhor ter voltado pra casa. Que saco, solta a gente, policial. A gente não fez nada demais, só. Eu, hein, só entrou na praça sem pagar. Pra que eu fui entrar na caceta da praia sem pagar, velho? Pra que? Era só ter mostrado o documento do carro. Cala a boca! Cala a boca, vocês tudinho. Senão eu vou deixar vocês uma semana sem comida. Vocês acharam, né? Vocês acharam mesmo? Vocês estão brincando com a polícia, né? Vocês acharam que poderia fugir sem mostrar o documento do carro, né? Vocês acharam que podia entrar na praia sem pagar, né? É só assim, entrar na praia e não pagar nada, né? E acharam que podia fugir da polícia, né? Ô, policial, agora vem cá.
Cadê Emiliano, hein? Por que Emiliano não tá preso como a gente? Emiliano foi liberado. Emiliano não ficou preso, não. Infelizmente, Emiliano ainda tem 17 anos. Então ele não pode ser preso, não. Aí teve que ser mandado pra... Mandaram ele pra casa do cacete, mandaram ele pra casa. Cacete, meu irmão, caramba! E agora, véi? Eu preciso soltar meus pais da prisão. Vou deixar meus pais na prisão? Quem é que vai fazer meu café da manhã? Quem é que vai fazer meu almoço? Se quem fazer manhã? A quem é que eu vou pedir dinheiro se eu peço dinheiro a painho? E vai estar todo mundo preso? Eu tenho que fazer alguma coisa pra soltar eles, velho. Não posso deixar meus pais na prisão, não. Ai, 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 ai. Esse trabalho também é ruim pra cacete. Se eu quiser soltar meus pais da prisão, vou ter que passar por aquele guarda ali, meu irmão. Se eu soubesse que eu ia trabalhar de policial na portaria, eu tinha virado porteiro de prédio. O meu irmão, pai, ele é todo musculoso, todo tatuado. É policial. Se eu chegar lá pra soltar meus pais, ele vai saber que eu sou o filho de pai e de manhã. Ah, ele vai me prender na hora. Que saco, meu irmão. Como é que eu vou fazer pra soltar pai e manhã da prisão, véi? Ai, pensa, Emiliano. Pensa, Emiliano. Pensa. Ai, se eu tentar entrar na prisão, vão me prender. Se eu ficar aqui sem fazer nada, meu pai vai continuar preso. Eu tenho que fazer alguma coisa, meu irmão. Pus a cabeça pra pensar, tabacu. É, meu irmão, vai dar comida pra gente não? A gente tá com fome. Não é, policial, tô com fome. É, moço, libera comida pra gente, meu filho. Não, não vai comer nada não, ninguém vai comer nada. A gente tá com fome, tem um macarrão aí não, um macarrão com feijão, um pedaço de galinha. Não é, tem nenhum não, macarrão aí, uma parmegiana, uma picanha. Ah, não, mãe, eu não quero comer macarrão não. Poderia ser um hambúrguer, com cheddar, alface, tomate. Tu consegue não, policial? Não, ainda não. Quando for na hora, eu vou falar, entendeu? Eu aqui, o sargento Robert Bunda, vai falar pra vocês. Eu preciso soltar meus pais da prisão, velho. Não vou viver sem meus pais, não. Eu amo tanto meus pais. Se bem que tem vezes que mãe é chata pra caramba. Pai também é chato, fica reclamando comigo por tudo também. Até que não seria tão ruim, não, ficar morando sozinho em casa sem eles, não, né? Parando pra pensar assim, já pensou? Eu fazendo uma festa em casa, chamando meus amigos, sem pai e pra reclamar, sem mãe pra reclamar. Cala a boca, menina, é teus pais. Não, eu tenho que tirar meus pais da prisão. Eu só queria ter meus pais de novo. Porque sem meu pai e sem minha mãe, eu não sei fritar um ovo. Ih, a minha coluna, cacete. Opa, meu filho, tudo bem? Eu posso sentar aqui, é vovó? Oi, vovó, e aí, beleza? Pode sentar aí. Opa, meu filho, por que você tá com essa cara de bunda? Tá com a cara de triste? O que foi que aconteceu? Fale com a vovó, vá, pode falar. Ah, vovó, então é o seguinte, vovó. É porque, pessoal, semana passada eu tava com meus pais, entendeu? A gente foi pra praia. Só que o cara quis cobrar pra gente pagar pra entrar na praia. R$10 por pessoa pra entrar na praia. Aí meu pai não quis pagar não, né? Que ele achou muito caro e como a gente é pobre, a gente não tem dinheiro pra pagar. Aí meu pai foi, atravessou, entendeu? Passou sem pagar. Aí a polícia pegou meus pais e botou eles na prisão, entendeu? Aí tá preso meu pai, minha mãe, minha irmã. Eu tô solto porque eu sou de menor ainda, não posso ser preso não. Mas aí, vovó, eu tô aqui pensando como é que eu vou fazer pra soltar eles de lá da prisão, entendeu? Porque como é que eu vou viver sem a minha mãe? Eu não sei nem fazer um ovo, um arroz, nada. Eu vou passar fome. Ah, meu filho, mas isso não é problema, não. Tirar uma pessoa da prisão é a coisa mais fácil do mundo. Ô, vovó, não me leve a mal, não, tá, vovó? Mas a senhora tá comendo merda antes de sair de casa. Porque a senhora vive em que mundo que a senhora acha que é fácil tirar alguém da prisão? O nome já diz, prisão. Que é pra pessoa ficar presa, entendeu? Não é pra ninguém conseguir tirar. Meu filho, veja só, deixa eu lhe contar. Eu já passei 3 anos na prisão. E eu que saí, eu mesma. É só tu pegar a grade, entendeu? Tu vai botar a mão firme na grade. Quando tu fazer assim, ó. Chacoalha pra cima, chacoalha pra baixo. Eita! Meu ônibus chegou, meu filho. Vai até a próxima. Quando eu te ver outro dia, eu conto a tu como é que é. Ei, vovó, peraí, vovó. Não volta aqui, meu irmão. Ei, vovó, a senhora tá ficando doida. Como é que a senhora fala um negócio desse e vai embora? Termina o que a senhora tava falando. Ô, meu irmão, quando finalmente a vovó ia falar o que é que eu tinha que fazer pra tirar meus pais da prisão, a caceta do ônibus chega. Pronto, por que tudo dá errado pra mim, hein? Opa, seu Roberto, e aí, tabacudo, demorei, mas eu cheguei. Opa, meu irmão, e aí, tabacudo, beleza? Pô, meu irmão, que demora do cacete pra tu chegar, meu irmão. Já era pra eu ter saído daqui há 1 hora atrás já. Pô, meu irmão, me desculpe, mas foi porque quando eu tava saindo de casa que eu botei a farda, deu uma diarreia braba. Mas pense na vontade de cagar, que parecia que eu tava cagando, que tinha cocô. Desde quando eu tinha 2 anos de idade. Tome, não parava de cagar. Aí por isso que eu demorei, mas eu tô aqui. Ah, tá bom, tchau. Vem embora sumir aqui que eu tenho que ir pra casa que minha mulher tá me esperando. Que ela falou que hoje preparou uma surpresa pra mim. Disse que vai dar beijinho na minha boca. Vai, vem logo pra cá, vem. Ah, então é assim. A cada 2 horas eles trocam de horário, né? Entendi. Acho que eu tive uma ideia. We'll be right back.
policial, e agora? Tem alguma coisa pra gente comer aí? Eu tô com fome. É, meu filho, bota comida pra gente, pelo amor de Deus. A gente tá morrendo de fome aqui. Pode ser qualquer coisa. Pega um pedaço de pedra, bota um queijo em cima, a gente come. Opa, tudo bem? Boa tarde. É, sou eu que vou ficar no seu lugar agora, esse horário, entendeu? Mandaram vir pra cá. Oxi, como assim vai entrar no meu lugar? Não faz nem 10 minutos que eu acabei de entrar. É, meu irmão, porque a gente vai trocar o horário, entendeu? Eu não sempre troco o horário. Aí agora tu sai, vai-te embora pra casa e agora quem vai assumir aqui sou eu. Tá muito estranha essa história. E o teu boné? Cadê o boné do policial? Por que tá com esse boné azul aí? Tu pensa que tu tá onde? No carnaval, é? Ah, então, é... o chapéu aqui é porque... Pensa, Emiliano. Não, é porque então, quando eu botei a farda hoje pra vir pro trabalho, aí o chapéu caiu, entendeu? Aí o cachorro mordeu o chapéu, estraçalhou tudinho, arrancou o negócio. Entendi. Aí o delegado falou que eu podia vir com qualquer chapéu hoje. Aí eu botei azul porque é a cor que eu mais gosto. Tá bom. Se o delegado falou, né? Quem sou eu pra ir contra o delegado? Vai, pode vir pra cá. Ai, cacete. Até que eu achei que ia ser mais difícil. Eu consegui entrar. Agora eu já tô dentro. Eu tô bem pertinho. É só agora 2 passos pra eu pegar meus pais dentro da prisão. Ai, cacete, tá dando certo. Policial, vem cá. Você vai deixar a gente passando fome? A gente precisa comer, tá? A gente tá um dia sem comer já. Bota aí um macarrão, alguma coisa. Que saco, meu irmão. Tudo por causa daquela praia. Tudo culpa de Emiliano. Se Emiliano não ficasse insistindo pra conhecer a praia, não tinha acontecido isso. Vai dar certo. Vai, Emiliano. Tu consegue. Vai. Opa, e aí, beleza? Tudo bom? Opa, meu filho, tudo bem? Tudo certinho aí? Tá fazendo o que aqui? Então, é que o delegado mandou vir pra cá agora pra gente trocar de horário, entendeu? Tu vai lá pra portaria e eu fico aqui pra tomar conta do pessoal que tá preso. Xixi, trocar de horário comigo? Não, ninguém me falou nada de trocar horário nem. Esse horário aqui agora de cuidar dos presos sou eu. Meu irmão, veja só, você tem que falar com o delegado, não é comigo não. O delegado falou, olha, senhor sargento, Robert Valdo, pode ir lá cuidar dos presos agora e manda o policial que tá lá vir pra portaria, entendeu? Foi ele que falou. Tá muito estranho isso, porque ninguém me falou nada. Vai-te embora pra portaria, vai. Que eu mando aqui essa caceta agora sou eu. Tá bom. Se eu sou policial, meu irmão, tu me respeita que é Robert Valdo. Eu, hein, desaparece que vai assumir que sou eu. Se o delegado falou, nem tá falado. Eu vou lá. Vai, pode ficar aí. Aceita, meu irmão. Botei pressão. Eu falei que nem um policial agora, sargento Robert Valdo. Que cacete? Trocou de policial, manhã. Será que pelo menos esse policial dá comida pra gente? Ei, policial, tem alguma comida aí pra gente não? Um pastel, uma coxinha? Cala a boca, cacete. Sou eu, Emiliano. Cala a boca. Filho, tu tá fazendo o que aqui, filho? Filho! Meu Deus, filho. Ué, meu irmão, vê só, prepara que eu não tenho muito tempo, não. Já eles vão descobrir que eu não sou policial de verdade, entendeu? Eu vou soltar vocês daí, a gente tem que fugir. Agora tem que fugir rápido, entendeu? Acelera a perna, dá 3 tapas na canela, que a gente vai ter que correr rápido. Porque se eles descobrirem que eu sou Emiliano e que eu tô aqui, vai ficar todo mundo preso. Então bora, miséria, vem logo. O delegado falou que não mandou ninguém trocar de horário. Oxi, cadê o policial? Cadê os presos? Caceta, que miserável, Emiliano. Eita caceta, que demora da miséria, menino! E a gente vai ou não vai, mulher? A demora do cacete! Emiliano, cacete, vai logo, menino, que demora! Oxi, peraí, mãe, eu tô indo já, peraí! Oxi, caramba, meu irmão! Eu não tô nem acreditando que a gente vai viajar pra curtir o São João! Eita miséria, vai ser massa! Posso, eu não vou querer ir pra canto nenhum mais, não! Ah, meu irmão, vai ser muito massa! Ai, eu tô sem acreditar até agora! Ô, mãe, agora, pessoal, a gente vai passar quantos dias lá? Oxe, menino, que dias? Eu, hein, a gente só vai passar o São João. Vai pra lá, passa um dia na casa e volta pra casa da gente. Ô, manhã, meu irmão, só isso só? Oxe, que saco, meu irmão. Eu achei que a gente pelo menos ia ficar uma semana, 2 semanas lá, passar um mês. Oxe, um dia só, negócio sem graça.
Tu é maluco da cabeça, Emiliano? Eu, hein? Ninguém tem dinheiro pra tá pagando os pra passar uma semana na casa, não. Eu, hein? Não sei nem de onde a tua mãe tirou dinheiro pra pagar a casa aí, que a gente tá lascado. Nem dinheiro pra comprar comida eu tenho. É, mãe, a senhora tirou esse dinheiro de onde? Porque toda vez que eu peço dinheiro à senhora pra comprar uma coxinha na escola, a senhora nunca quer me dar. Diz, eu tô sem dinheiro. E agora tá com dinheiro pra tá pagando casa, pra gente curtir o São João. Ah, eu só vou chegar reclamando que tá sem dinheiro, aí agora tá com dinheiro pra pagar a casa no São João. Eu, hein? Essa mulher deve estar me traindo. Ah, gente, é porque eu tinha um dinheirinho guardado no meu cofre, entendeu? Aí eu peguei o dinheiro e aluguei a casa. Pronto, minha filha, essa aqui é a piscina. Aí tu limpa ela todinha, deixa a água dela bem branquinha, tá? Tá toda suja aí. É que meu neto cagou na piscina e tá toda suja, tá bom? Tá marrom. Ah, dona Tereza, tudo bom? Pode deixar comigo que eu vou deixar tudo organizado. A água vai estar transparente quando você chegar, tá bom? Não se preocupe. Pronto, minha filha, isso aqui é o quarto, tá bom? A cama da minha neta, a cama do meu neto, entendeu? Aí você arruma tudo direitinho, tá bom? Pronto. Ah, tá bom, entendi. Pode deixar comigo que eu vou deixar tudo arrumado, tudo perfeitinho, tudo brilhando, tudo organizado, tá bom? Pode confiar em mim, no meu potencial. Entendi, tá bom. Agora vem comigo pra cozinha. Pronto, minha filha, isso aqui é a cozinha, ó, tá vendo? Aí tu limpa ela bem direitinho, passa o pano no chão, passa o pano aqui, entendeu? Pra deixar a cozinha um brinco, pra quando eu voltar, tá tudo brilhando. Sim, sim, não se preocupe que eu vou deixar tudo brilhando, tudo perfeitinho. Essa geladeira aqui, ó, vai tá mais cinza do que ela tá agora quando você chegar, tá bom? Não se preocupe. Entendi, eu acho bom mesmo que você faça isso. Pronto, minha filha, você entendeu tudo que é pra fazer, né? Os quartos, a cozinha, a piscina, o quintal. Pronto, vou deixar a chave aqui da casa com você. Tô confiando em você, tá bom? Não é pra trazer ninguém aqui pra casa. Ah, tá bom, sim senhora, claro, com certeza. Eu não vou chamar ninguém, eu só vou fazer o meu trabalho, que é arrumar a casa. Pronto, minha filha, muito bem, tá bom? Tchau, eu vou trabalhar agora e amanhã eu volto, tá bom? Beijo e arrume tudo direitinho aí. Tchau, dona Tereza, tchau, viu? Otária, ela tá jurando que eu vou arrumar a casa. Eu vou comemorar o São João com a minha família. Ai. Oxe, tá a miséria, que velocidade é essa? Oxe, você deve ser algum ladrão. Vou parar esse carro agora. Ô, Roberto, é impressão minha, tem um policial ali mandando tu parar. Roberto, miséria, tu não tá vendo policial não, Roberto? Eita, miséria, maninha, meu irmão, hoje tu vai ser preso, maninha. Ô, meu irmão, não quero ser preso não. Cala a boca, menina, ninguém vai ser preso não, cala a boca. Caceta, meu irmão, esse carro não tá me vendo aqui mandando ele parar não, é? Troca a miséria, vai passar por cima de mim. É, miséria, a polícia mandando tu parar aqui, meu irmão. Roberto, policial, freia! Agora eu acho que a gente vai ser preso. Eita, seu policial, caceta. Se eu vou só mais um pouquinho pra frente, o senhor ia estar lá no céu agora, não ia nem estar aqui na frente. Desculpa, é que eu tava conversando com a minha mulher, eu não vi o senhor não. Muito engraçadinho você, muito engraçadinho. Bora, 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 pode ir descendo do carro agora. Tá, tá bom, vou descer agora, tá bom? Ô, meu irmão, pai, que miséria, mãe, eu falei, véi. Ô, policial, beleza? Olha, é só pro meu pai descer ou é pra descer todo mundo do carro? Todos vocês que estão no carro, quero vocês tudo descendo agora. O pai, a mãe, o filho, todo mundo. Desça, desça essa merda, louco. Tá vendo tu, mãe, vai ser todo mundo preso, meu irmão. Tô descendo já, cacete. Encosta tudinho na parede. Eu posso saber pra onde é que vocês estão indo com tanta pressa assim, correndo, rapaz? Eu, hein? Vocês estavam mais de 200 por hora, tá maluco da cabeça? Ô, meu filho, a gente não fez nada de errado não, meu amor. A gente só tá viajando pra curtir o São João, entendeu? Eita, seu policial, tudo bom? Então, seu policial, pra começo de história,
Eu não tava correndo, não. Não tava correndo. Mas claro que você tava correndo. Tava correndo sim. Oxe, não, mas eu não tava correndo, não. Oxe, tava correndo sim. Pronto, agora foi que lascou. Mas rapaz, eu não tava correndo, não. Roberto, cacete, cala tua boca que tu tava correndo sim. Pronto, cala a boca que eu não quero ser presa por causa de tu, não. Oxe, não é. Ele tava correndo sim, policial. É meu pai, mas ele tava correndo sim. O espanhol, fala a verdade, meu irmão. O senhor quer que a gente seja presa? Familiano, cala a caceta da tua boca, rapaz. Tá levando a tapa na tua cara uma hora dessa. Oxe, eu não tava correndo, não, seu policial. Eu posso ser que eu esteja correndo pra você, mas pra mim, eu tava dirigindo normal. É que eu dirijo rápido. Ah, cacete, enfim. Tava correndo e pronto. Olha, é o seguinte. Fiquem aí paradinho vocês três, tá bom? Eu vou revistar o carro de vocês, procurar se tem alguma coisa de errado. Mas antes de eu revistar, vou perguntar pra vocês. Eu vou encontrar alguma coisa de errado ali no carro? Oxe, meu filho, tá repreendido. Claro que não, não vai encontrar nada. Pode revistar ali, abrir o capô, olhar embaixo do carro, pegar o pneu. Pode olhar tudo ali, não vai achar nada de errado. Vou não, né? Tá bom. Vou procurar ali e já sabe. Se eu encontrei qualquer coisa, vai todo mundo preso. Menos o menino ali, que eu acho que ele é de menor, tá bom? Vou revistar. Eita, caceta, não vai não encontrar nada não, seu policial. A gente só tá indo curtir o São João, entendeu? A gente vai viajar, vai pra uma casa com piscina, entendeu? Eu e a família aqui, vai encontrar nada de errado não. Pode olhar essa caceta. Não é, policial, vai, libera a gente aí, por favor. A gente não fez nada de errado não, meu irmão. A gente só tá indo curtir o São João. Eita, miséria, maninha, meu irmão, o policial tá com cara de raiva, véi. Eu acho que ele achou alguma coisa, meu irmão. Eita, cacete, ele achou o quê? Que não tem nada? Oxe, ele encontrou o quê? Que ali não tem nada na mala? Não botei nada na mala. Não tem nada de errado ali não, rapaz. Oxe, eu acho que ele encontrou. Eu não sei não o que é que ele encontrou, não. Então, família, tudo bem com vocês? Eu posso saber que cacete é isso aqui que eu encontrei na mala de vocês? Não precisa me responder não, que eu sei muito bem que isso aqui é o que é. Isso aqui é uma corda que a pessoa usa pra sequestrar alguém, entendeu? Amarra os braços, amarra o pé. Isso aqui é uma considerada uma arma branca, tá entendendo? Eita miséria. E pessoal, é o que eu quero saber. É como é que esse cacete foi parar na mala do carro de vocês? Por que é que vocês têm isso aqui? Vocês estão sequestrando alguém? É, policial, nem olhe pra mim, viu, meu irmão? Não olhe pra mim, não, que eu não sei de nada, não. Se tiver sequestrando alguém, melhor me falar agora, que eu já levo todo mundo preso. Vai, Roberto, cacete, explica logo pra ele. Eu vou ficar aqui parado até algum de vocês me dar uma explicação do que cacete é isso aqui. Eita, cacete, vamos lá, né? Então, eu posso explicar pra você, policial. Esse negócio que tem na mala aí é pra amarrar a mão da pessoa assim, entendeu? É pra amarrar. Mas não é como o senhor tá pensando, não. É porque a minha mulher, Rosa, Ângela, quando a gente tá no nosso momento íntimo, entendeu? Lá, ela gosta de amarrar minha mão, entendeu? Amarra minha mão na cama e me dá beijinho no pescoço, na cara, no peito, entendeu? É por isso que a gente tem que sair no meio da mala. É só por causa disso. E aí, policial, meu irmão? Bora, vai deixar a gente curtir o São João, não, ué? A gente pode ir embora agora, cacete? É, tá bom. Então vocês estão liberados, então. Pode entrar no carro e ir embora. Bom São João pra vocês aí. Prova logo essa merda!
achou dessa aqui? Essa aqui tá boa? Essa aqui ou amarela? Não, não sei, porque é verde. Verde é, parece um mato, parece... Não, não, acho que eu não gosto de verde, não. Prova a outra pra ver como é que a outra fica. Acho que a outra é mais bonitinha. Puxa, a senhora também não gosta de nada, né? Tá, eu vou provar a amarela. Deixa eu ver a outra como é que vai ficar. Vai, menino, prova logo. Deixa eu ver essa aqui. Essa aqui é amarela. Eu acho que vai ficar mais legal. Mas eu não gosto de amarelo, não. Eu acho amarelo tão feio. Pra gente passar o São João. Olha, onde foi que tu arrumou essa bomba? Ah, meu irmão, arrumei aí por aí. Eu tenho umas 4 bombas aqui no meu bolso ainda. Essa bomba é muito potente. Cacete, meu irmão, gostei, véi. Me dá uma bomba aí pra soltar pra ver como é que é. Te dá? Te dá? Mãe. É só tu ir ali, ó. Tu vai em frente, pega a primeira esquerda que aparecer, vai reto. Depois que tu vê uma casa branca, tu pega pra direita, pronto. Ali fica o cara ali que tá vendendo bomba. Oxe, vai comprar não, pobre? Oxi. Eita, bacudo. Não precisa dessa ignorância também não, tá? Tu não me conhece não. Tu sabe onde é que eu moro não, viu? Oxe, eu conheço um bocado de ladrão. Eu mando os ladrões roubar tuas bombas tudinho aí. Oxe, meu irmão, que bicho grosso. Pai, essa miséria pra eu vou lá comprar. Bora lá, pessoal. Olha a bomba, meu irmão. No São João da gente não pode faltar bomba, né? Bora lá que a bomba tá em promoção. Tem de 2, tem de 4, tem de 5, tem de 6. E aí, moço, tudo bem? E aí, tabacudo, beleza? Oxi, meu irmão, quem pergunta se eu tô bem é minha namorada e minha mãe, pô. Não é tu não, que eu nem te conheço. Vai, fala logo, tu quer o quê? Mas, meu irmão, vê só, eu soube que é tu que vende bomba, né? Qual é a bomba que tu tem aí? Então, meu irmão, vê só, aqui a gente tem bomba leve, bomba média e bomba pesada. Qual é a que tu quer? Pronto, meu irmão, eu acho que eu vou querer uma bomba leve. Então, no momento a leve acabou, entendeu? Tem bomba leve mais não. Aceita, meu irmão, acabou a bomba leve, foi. Então eu vou querer uma média. Caceta, a média também acabou, só tem bomba pesada agora. Então por que tu não falou, miséria, que só tinha bomba pesada logo? Eu, hein, tá bom. Vai, pode ser uma bomba pesada então. Então, meu irmão, vê só, a bomba da pesada tá R$10. Agora é uma bomba top. Derruba prédio, derruba carro, derruba qualquer coisa. Tu botou, tu tem que pegar um carro pra correr pra bem longe, entendeu? Porque a bomba, meu irmão, o impacto dela é sinistro. Vai querer? É, já que eu vou usar essa bomba pra se vingar da minha irmã, eu acho que ela serve. Ó, beleza, fica aí que eu vou lhe pegar pra tu. Caramba.
Ô, meu irmão, esse São João vai ser muito massa, velho. Ainda mais com essa bomba que eu comprei. Vou pegar essa bomba, vou botar pra estourar no nariz de Yasmin. Eu boto a bomba aqui no nariz dela, pego o fósforo, acendo e buf! Estourou o nariz dela. Caramba, meu irmão, velho, quem é essa menina, velho? Só sei que ela é gata pra cacete, viu? Que menina linda do caramba, doido. Só podia ser de outra cidade mesmo. Porque se fosse lá onde eu moro, na Favela da Morte, lá só tem dragão, menina tudo banguela, com a cara cheia de ferida. Eu, hein, só sei que essa daí é linda. Eu acho que eu vou lá falar com ela. Mas peraí, meu irmão, também vou falar o que com ela? Eu nem conheço ela, vou chegar lá e vou falar o quê? Um cheiro, ela vai dar uma tapa na minha cara, meu irmão. Acho que é melhor ficar quieto na minha mesmo, vou falar com ninguém não, velho. Mas também, né? Se eu não falar com ela, posso ser que eu nunca mais vou ver ela na minha vida. Eu vou falar com essa tabacuda agora. E aí, gatinha? Quer dizer, e aí, menina, que eu não sei o nome. Tudo bom contigo? Oi, tudo bom? Que toco, eu nunca vi tu aqui. Tu é novo, é? Ah, então, meu nome é Emiliano. É que eu não moro aqui não, entendeu? Que minha mãe alugou uma casa aqui pra gente passar o São João. Eu não moro aqui não. Eu moro lá na Favela da Morte, tu conhece? É o lugar que mais acontece crime hoje em dia. Aí eu moro lá. Ah, tá, entendi. É, gostei da tua roupa tá bonita. Tá combinando com a minha. Ah, tá, minha roupa? Caceta! Pô, meu irmão, minha mãe falou a mesma coisa, obrigado. Eu gostei da tua roupa também, tua roupa tá linda. Obrigada. Agora tua roupa pode estar até linda, mas ela só não tá mais linda do que esse teu sorriso aí que tu tem. Pô, meu irmão, quando olhei, me apaixonei na hora. Eita. Tá bom, obrigado, tá? Vai, eu vou pra casa agora, tá bom? Que minha mãe deve estar me procurando. A gente se vê por aí. Ah, tá bom, tchau. Oxe, a impressão minha, esse menino tava com a catinga de suvaqueira. Eu, hein? Ai, meu irmão. Ela me quer. Ela já tá na minha. Ela quer, Emiliano. E-L-A. Ela me quer. Eu nem tinha elogiado ela ainda, ela já foi falando pra mim. Tua roupa tá linda, Emiliano. Tu é um gostoso. Casa comigo, seu delicioso. Ai, eu não beijei a boca dela porque eu não quis. Essa vai ser minha melhor vingança, meu irmão. Essa tabacuda achou que ia falar da minha camisa, que minha camisa parecia uma mostarda e que ia ficar por isso mesmo. Pra chegar em casa. Carlos, tu não tá me ouvindo não? Para a merda desse carro agora. Mamãe, agora foi que lascou. Mulher, não tem como eu parar o carro aqui não, mulher. Tu tá ficando doida, tá comendo merda. Tu tá ficando maluca, é, Rosângela? Eu, hein, parar o carro. Carlos, faz o que eu tô pedindo, cacete. Para o carro. Eita, caceta. Chega qualquer dia desse, Rosângela. De tanto estresse que tu me dá. O meu ovo, os dois ovos que eu tenho aqui embaixo da perna. Vai fazer assim, ó. Pá, vai explodir, mulher. Eita caceta, vou pronto, mulher. Parei o carro. E aí, é pra fazer o que agora? Pronto, parou o carro. Agora cala a tua boca, que eu vou resolver aqui o que eu quero resolver agora. Oh, meu Deus do céu, como é lindo esse meu filho dormindo. A coisa mais maravilhosa desse mundo. Emiliano! Ai, oi, mãe, o que foi? Já chegou em casa?
Caceta, manhã, que susto, meu irmão. Puxa, a senhora é maluca, me acordar desse jeito. Eu tava sonhando aqui, manhã. Eu tava sonhando que eu tava quase me casando com Letícia. Ai, ai. E a senhora atrapalhou tudo me acordando. Oi, meu filho, tudo bem? Acordou, né? Emiliano, vê só. Eu pedi pro teu pai parar o carro aqui porque eu quero te perguntar uma coisinha. Ô, meu filho, por acaso, como a gente já tá no mês de julho, se eu não me engano, Emiliano, tu já tá de férias, né? Claro, né, manhã? Claro que eu tô de férias, manhã. Agora, manhã, só tenho aula só em agosto. Até lá é um mês. Um mês de vagabundagem. Um mês sendo vagabundo. Um mês sem fazer nada, manhã. Só assim, ó, em casa, com a perna pra cima, coçando o ovo, comendo, dormindo e cagando. Cagando, dormindo e comendo. Comendo, dormindo e cagando. Só isso só que eu vou fazer nas férias. Sim, meu filho, entendi. Um mês de vagabundagem, um mês sem fazer nada. Então, filho, vê só. Já que tu já tá de férias, então significa que já saiu teu boletim, né, na escola. Eita, caceta. Como é que é, manhã? Boletim? Eu não sei o que é boletim, não. Ai, cacete, Emiliano. Não se faz de desentendido, Emiliano, pra não dar um murro na tua cara e tu desmaiar. Emiliano, boletim, merda. Boletim, cacete. Boletim é aquele papel que tá dizendo as notas que o aluno tirou no teste, na prova, na caceta, na merda, na casa do caramba, entendeu? Tá dizendo tudo isso no boletim. Lembrou agora o que é boletim? Ah, tá. Boletim, aquele papel que vê as notas, né, manhã? Que tá dizendo lá as médias. Ah, sim. Eu sei o que é, lembrei. É, mas lá na escola não tem isso não, mãe. A diretora disse que não gosta de boletim, não. Aí lá não tem isso não de boletim, não. Senão eu mostrava pra senhora. Emiliano, meu amor, cala a boca. Cala a boca, cala a boca. Cala a boca, que toda a escola tem boletim, entendeu? Então pega logo essa merda do teu boletim pra eu ver. Calma, eu vou pegar. Calma, tá aqui. Cadê minha bolsa? Pera aí que eu vou pegar o boletim. Encheu, hein? Agora amanhã eu vou logo avisando, tá, amanhã? Se eu fosse a senhora, não olhava meu boletim, não. A senhora vai cair pra trás. Cadê? Deixa eu pegar essa miséria aqui. Emiliano, vou contar até 10 pra tu pegar a merda desse boletim. Pronto, manhã, tá aqui, ó. Essa aqui é a caceta do boletim. Mas, mãe, é sério, mãe. Se eu fosse a senhora não via isso aqui, não, mãe. É melhor a senhora ficar quieta. A senhora tá tão feliz. Pra que a senhora vai olhar isso aqui pra se estressar? Não é melhor deixar isso aqui quieto, eu rasgar e jogar fora? Eita, caceta, Emiliano. Dá logo a miséria desse boletim pra tua mãe, rapaz. É uma frescura do cacete por causa de um boletim. Ai, meu irmão, mãe, é sério, mãe. Vai por mim, mãe. Por favor, meu irmão. Deixa esse boletim quieto. Não é melhor. Paiinho, voltar a dirigir. Paiinho, pode voltar a dirigir. A senhora fica quieta aí. Eu vou guardar esse boletim aqui e vou voltar a dormir. Tudo como tava antes. Pra que a gente se estressar amanhã? Uma hora dessa da manhã. Fim dessa merda aqui. Só quero dirigir. Dirigir. Só isso que eu quero. Vamos ver, né, menina? Porque a tua escola tá muito cara. Entendeu? Então eu tenho que saber se eu vou tirar você da escola particular e colocar na pública. Entendeu? Vamos ver se esse dinheiro que eu tô pagando tá valendo a pena. Deixa eu ver aqui. Cadê? Vamos lá. Emiliano, nota. Amor? Amor? Rosângela? Ô, Rosângela, por que tua mãe tá parada? Ô, amor, a situação aí do boletim tá muito feia. Por que tu tá assim congelada? Teve um piripaque, foi? Ei, mãe, peraí, mãe! Que merda, véi! Eu falei pra ela que não era pra ela ter visto meu boletim, tá vendo? Opa aí! Oxi. E agora, meu irmão, esse cacete? Eu vou pra onde dessa miséria agora que eu não sei onde é que eu tô? Eu quero saber o que é que eu vou fazer agora. Como é que eu vou voltar pra casa, meu irmão? Se eu não sei nem em que caceta eu tô, não sei nem onde é que eu tô. Como é que mãe e pai não tem coragem de me largar assim, vai no meio do mato, sem nada, só porque meu boletim tava com nota baixa? E o que é que tem? Todo mundo tira nota baixa na vida. Eu, hein? Só porque eu tirei 2 em história, 4 em português, 0 em inglês. Só por causa disso.
Ai, caceta, meu irmão. Comei que merda meu dedo, véi. Eu bati em quê, meu irmão? Que caceta é essa que eu tropecei? Oxi, meu irmão. O que é isso? Oxi, meu irmão. Mas que caceta é essa, doido? Parabéns. Você encontrou o mapa do tesouro perdido. Oxi. Tesouro perdido? Que miséria é essa, meu irmão? Tesouro perdido? Oxi, você encontrou o mapa do tesouro perdido. Será que é verdade isso aqui mesmo? Será que é algum mapa de algum tesouro? Já pensou, meu irmão, encontrar um tesouro com 30 milhões de reais dentro? Miséria! Eu não precisava nem voltar pra casa de manhã mais. Caceta, meu irmão, o mapa do tesouro perdido, véi. Será que essa caceta é verdade mesmo, véi? Opa aí, meu irmão. Caramba, tá dizendo que eu tenho que seguir reto, dobrar a esquerda. Eu, hein? Parece aquele negócio de filme. Mapa do tesouro. Merda, merda, meu irmão. Cadê? Cadê? Eu tenho que achar. Cadê, meu irmão? Cadê? Tem que estar por aqui. Opa, menino. Tudo bom contigo, véi? Opa, tudo bom? Pois não. Prazer. Meu nome é Emiliano. Posso ajudar com alguma coisa? Olha, menino. Então, vê só. Eu tô procurando um negócio que eu perdi, véi. Entendeu? Eu perdi um negócio meu aí. Por acaso, tu viu alguma coisa aqui no chão? É um negócio grande assim, ó. É, parece um mapa, sabe? Um mapa do Brasil, pronto. Parece um mapa. Tu não viu não por aí pelo chão jogado, velho? Que eu perdi. E é do meu avô, entendeu? Não, não, não. Não vi nada, não. Eu cheguei aqui faz pouco tempo, entendeu? Eu não vi nada, não. De mapa, nada, não. Entendeu? Tô aqui parado, não vi nada. Caceta, meu irmão. Então, porra, velho. Onde é que tá esse negócio, velho? Como é que eu pude perder aquele mapa, meu irmão? Tá bom, velho. Muito obrigado aí, Ivo. Tá bom. Obrigado aí por tentar me ajudar. Merda, eu perdi o mapa. Tá bom, tchau. Será, meu irmão? Então, se o cara tá procurando, eu acho que esse mapa realmente leva algum tesouro. Eu acho que eu vou ter que entrar nessa saga, né? Ir atrás do tesouro. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Hoje é promoção do taxista, viu, meu irmão? Qualquer corrida hoje pode ser pra China, pra Espanha, pra Alemanha, pra casa do cacete. Qualquer corrida hoje, R$5. Bora, bora, miséria. E aí, pessoal, vai perder essa oportunidade, hein, meu irmão? Qualquer corrida, qualquer, pra qualquer lugar, R$5. 5 pila. E aí, quem vai? Quem vai? Quem quer? Quem quer? Quem vai? Quem vai? Quem quer? Quem quer? Quem vai? Quem vai? Opa, meu irmão, tudo bom? E aí, tabacudo, beleza? Tudo bem? Ó, meu irmão, me tira uma dúvida. Tu tá fazendo corrida? Ó, meu irmão, então, eu não aposto corrida, não. Eita, caceta, calma, Emiliano. Não vai se estressar, não, Emiliano. Meu irmão, eu quero saber se tu tá disponível. Ah, meu irmão, se eu tô disponível, agora eu tô, né? Na verdade, eu tava namorando com uma menina chamada Yasmin. Só que ela era muito piranha, muito piranha. Ela foi e me traiu, entendeu? Me traiu, aí eu terminei com ela. Aí agora eu tô disponível. Por quê? Tua mãe tá me querendo, né? Tua mãe quer um namorado, não? Quer que eu seja o teu pai, não? Cala a boca, meu irmão. Cala a boca. Eu não quero saber disso, não. Meu irmão, tu não tá com chapéu de taxista aí. Eu quero saber se tu tá disponível pra fazer alguma corrida pra mim, entendeu? Me levar no destino que eu quero. Tu não é taxista? Oxi. Por que tu não falou logo, tabacudo? Tava falando aqui o tempo todinho, miséria. Claro que eu sou taxista. Né, meu irmão? Tá vendo o nome aqui não? É táxi? Tu é tabacuda, meu irmão? Entra aí logo no carro que eu levo. Ai, cacete, meu irmão. E aí, motorista? Vamos embora, meu irmão, que eu tô com pressa. Ai, miséria. Vai dar tudo certo. Eita, miséria. Vamos, meu irmão. E aí, tabacuda, a gente vai pra onde? Qual o destino? Então, motorista, é o seguinte, vê só. O destino que eu vou, eu não sei muito bem onde é que é, porque eu não conheço, entendeu? Eu não sei nem onde é que eu tô. Mas é só tu pegar esse mapa e aí tu segue o que tá dizendo aqui, ó. Tá vendo essa linha amarela? Pronto. Esse ponto aqui, ó, azul, é pra lá que eu quero ir. Olha o mapa aí. Cadê? Deixa eu ver isso aqui. Cadê? Pra direita, pega esquerda. Oxi, meu irmão. Eu sei onde é que fica esse lugar aqui. Eu já fui pra lá já. Isso aqui é mapa pra quê? Pra que esse mapa aqui? Pra chegar onde? Me dá essa caceta aqui. Eu, hein? Não interessa não, motorista. Tu é taxista ou tu é repórter? Não interessa não pra que esse mapa não. É só um mapa só que eu achei no chão. E aí, meu irmão? Bora sim, bora? Tá cacete, meu irmão. Vai logo, motorista. Vai logo que eu tô com pressa, meu irmão. Eu tenho que achar esse tesouro logo antes de qualquer pessoa, velho. É, miséria, tu tá dando ré, doido. Eita, caceta, foi mal, meu irmão. Que eu dei a ré sem querer. Agora vai, vamos embora. Caceta, meu irmão, pelo que eu tô vendo, esse motorista nem dirigir sabe. Ai, miséria, espero que dê tudo certo. Eita, caceta, chegou o destino.
Oxe, é tabacudo, tá tudo bem aí, meu irmão? Tá vomitando? Caramba, meu irmão, tu não sabe dirigir não, é tabacudo, meu irmão. Pô, meu, chega, fiquei enjoado. O carro gira pra cá, gira pra lá, gira pra cá, gira pra cá. Xuxi, eu dirigi normal, meu irmão. Eu girei pra esquerda, girei pra direita, porque era a rua que eu tinha que entrar, meu irmão. Tá conversando merda? Pô, meu irmão, chega, fiquei passando mal, velho. Eita, vô, meu irmão, a pessoa traz a pessoa pro destino, a pessoa ainda reclama. Ó, meu irmão, me dá meu dinheiro logo aí. Deu R$5. Oxi, o que que tem que deu R$5? Eu não vou pagar a corrida não, meu irmão. Oxi, como assim não vai pagar? Tu quer que eu pague uma corrida? Que eu passei mal e vomitei? Vou pagar tanto. Eu, hein? Eu vou encontrar meu tesouro. Oxi. Ah, cabra safado, meu irmão, pra ir, velho. Vim lá da casa do cacete pra ganhar nada. Oxi. Meu irmão, caceta, véi. O mapa tá dizendo que é pra eu seguir reto e lá na frente eu pegar a esquerda, véi. Eu espero que esteja certo, né, meu irmão? Porque se eu for parar no lugar errado, sei lá, tô no meio do mato aqui, meu irmão. Imagina, eu morro aqui, pronto, lascou, deu merda pra mim. Eu espero que esse mapa esteja correto. Tá bom, né, irmão? Eu não seguir em frente, então eu vou em frente. O mapa que sabe, só quero achar o tesouro. Caramba, agora imagina, véi. Imagina, eu encontro esse tesouro e dentro do tesouro tem 50 milhões de reais. Caceta! Eu ia comprar logo uma bicicleta pra ficar andando lá na rua, fazer inveja pra todo mundo. Ai, ai. Ai, cacete. Oxi! Olha! Mas olha só! Chegou alguém novo na área! Deixa eu pegar minha bombinha aqui logo, né? Acho que daqui vai nele, cadê? Segura esse rajadão, caceta! Eita miséria, meu irmão! Que caceta foi essa? Bora, meu irmão, parada aí! Fica paradinho aí que aqui é o Caçador Pereira! Fica parado nessa merda! Eita miséria! Calma, meu irmão, calma aí! Calma, devagar, calma, por favor! Não faz nada comigo não, tá bom? Não faz nada comigo não, não sou perigoso não, não sou ladrão, não sou nada. Calma. Cala a boca. É pra calar a boca também, tá? É pra ficar parado com a boca fechada. Tá, tá bom, tá bom. Tô calado, ó. Calei a boca, ó. Eu não falo mais nada, tô calado. Então, meu irmão, vê só, eu quero saber uma coisa. Eu posso saber por que tu tá aqui nessa mata? O que é que tu tá fazendo aqui? Eita, cacete, como é que eu posso explicar? Então, eu tô aqui na mata porque eu tô procurando uma coisa, entendeu? Uma coisa muito importante, que eu só saio dessa mata quando eu achar essa coisa, entendeu? Procurando coisa, procurando... E tu tá procurando que coisa? Eita, cacete, então, eu não posso falar o que é, não. Oxi, como assim não pode falar? Porque se eu falar o que é, perde a graça e também tem risco de tu achar primeiro do que eu, entendeu? Então não posso falar o que é, não. Cadê? Isso aqui é o que tá na tua mão? Não, meu irmão, não! Ei, tabacudo, tu tá ficando maluco, é doido? Devolve meu mapa! Não pode falar o que tá procurando! Isso aqui é o quê? Mentira! Mentira! Mentira, véi! Mentira, caceta! Mentira, véi, que é isso aqui, meu irmão! Mentira que tu tá com a outra parte do mapa, véi! Oxi! Oxi! Oxi, como assim outra parte do mapa? Tu é tabacuda, tá ficando doida? Que outra parte do mapa? O mapa tá aí completo. Caramba, meu irmão! Já fazem 4 anos! 4 anos, véi! 4 anos que eu tô aqui na mata jogado, tentando procurar esse tesouro. Só que depois que eu percebi que o meu mapa não tava completo, faltava um pedaço. E ele tá aqui, ó, bem aqui na minha frente. Eita, caceta, agora só o que faltava é o quê, meu irmão? Eu tô entendendo nada que tu tá falando. Como assim? Outra parte do mapa, o mapa não tá completo, como assim? Eita, caceta, tu é burro, né? Meu irmão, deixa eu ver, como é que eu posso lhe explicar? Esse pedaço desse mapa aqui que você tá, entendeu? Ele não é um mapa completo. Oxe, é sim, o mapa tá completo. Se o mapa me trouxe até aqui, como é que o mapa não tá completo? Tu é burro, é só usar a cabeça pra pensar. Eita, miséria, não é não, ele não é um mapa completo não. Ele é só um pedaço do grande mapa, entendeu? Isso aqui é a metade. A outra metade tá ali comigo, entendeu? E aí se a gente juntar a nossa metade com a metade tudo aqui, tá porra, vai ter o mapa completo, entendeu? E assim a gente encontra o tesouro perdido. Ah, tá, entendi. Agora entendi, é só pegar minha parte
e junta com a tua parte. E aí a gente vai saber onde é que tá o tesouro, né? Entendi agora. Pronto, meu irmão, e aí? Tá preparado pra achar o tesouro? Agora é só pegar a minha parte, pega a tua parte e a gente junta. E aí vai ter um mapa completo e a gente encontra o tesouro. Vai, meu irmão, me dá logo tua parte aí. Oxe, eu não vou dar mapa nenhum, não. Eu nem te conheço. Eita, caceta, vai, meu irmão. Deixa de brincadeira. Isso não é brincadeira, não. Já faz 4 anos que eu tô aqui esperando por esse momento. Me dá logo aí tua parte. Não, meu irmão, não vou dar mapa nenhum, não. Sai daqui, tabacudo. Me diz uma coisa. Como é que eu vou saber se tu não vai pegar o meu mapa, juntar com o teu mapa, aí tu vai ter o mapa completo, e aí tu vai usar o mapa pra encontrar o tesouro, e não vai dar nada pra mim, vai me roubar. Como é que eu vou saber que tu não vai fazer isso? Eu nem te conheço. Eita caceta, meu irmão, mas claro que eu não vou fazer isso, né? Como é que eu vou te roubar se eu preciso da tua parte pra encontrar o tesouro? Tu é burro, é? Tá, meu irmão, tá bom. Eu vou dar o mapa pra tu, mas só porque... É, né? Eu também preciso da tua parte pra saber onde é que tá o tesouro. E tu precisa da minha. Então tá bom essa miséria. Tá aí essa miséria. Pode pegar minha parte aí. Pronto, meu irmão. Caceta. Agora é só juntar aqui, ó. A tua parte com a minha parte. E pronto. A gente tem um mapa completo. Vamos pegar esse tesouro, tabacudo. Vamos. Vou botar aqui no chão pra montar ele. Eita caceta, meu irmão, que é isso, doido? Oxe, que estranho. Isso nunca aconteceu com o meu mapa, não. Ele nunca brilhou assim, não. Caramba, meu irmão. Eu acho que ele tá querendo mostrar pra gente onde é que tá o tesouro. Por isso que tá assim, brilhando. Caceta, meu irmão, agora sim, Emiliano. Agora sim, velho. A gente tem o mapa completo. E aí, tabacuro, tá esperando o quê? Vamos pegar esse tesouro, vamos? E aí, tabacuro, tá esperando o quê, meu irmão? Vamos lá pegar esse tesouro? Ai, miséria, é hoje que eu vou ficar rico. Então aqui tá dizendo que a gente tem que andar mais um pouquinho pra frente e lá na frente a gente vai pegar a esquerda, entendeu? Mas calma, tá chegando, tá chegando. É, pronto. Aqui no mapa, tá dizendo que o tesouro tem que estar ali. Aqui na frente, ó, nessa linha aqui, ó. Ali, ó. Não tô vendo nada, não. Aqui, meu irmão, aqui. Tá dizendo que é aqui. Tá dizendo que é aqui, ó. Onde tem aquele negócio daquela planta ali, ó. Cala a boca, meu irmão. Oxi, tu vai falar pra todo mundo aqui, é? Onde é que tá o tesouro? Tá bom, meu irmão. Foi mal, desculpa. É que eu fiquei emocionado porque a gente achou o tesouro. É, meu irmão, mas eu não tô vendo tesouro nenhum, não. Tô vendo nada. Bom, meu irmão, tu é muito burro, né? Tu tá bacuda. Parece que tu nunca assistiu nenhum filme. Meu irmão, tu acha que o tesouro vai estar aqui? É uma caixa escrito. O tesouro está aqui. Tu é burro, é? Meu irmão, todo tesouro está debaixo da terra. Tá ali, ó. Eu tenho certeza que tá ali, meu irmão. A gente tem que cavar agora, entendeu? Desenterrar ele. Mas ele tá ali, eu tenho certeza. Pois é, faz sentido mesmo. Ai, caramba, vou comprar uma bicicleta, uma televisão, um videogame, um celular novo. Eu que não vou mais lá minha mão de areia pra cavar isso aí. Cava tu aí. Meu irmão, é o seguinte. Cala tua boca e dá licença aí que eu vou cavar esse negócio. Eita, agora eu vou logo avisando. Como eu vou cavar, a maior parte do tesouro vai ficar comigo aqui, com o papai aqui, tá bom? A maior parte é de Emiliano. Caramba, meu irmão, pelo que eu tô vendo, essa moeda aqui, ela não é do Brasil, véi. Olha que moeda estranha, véi. Certeza que essa moeda é moeda antiga. Se eu for vender na feira, deve ser 50 mil reais só essa moeda aqui. Olá, telespectador! Pessoal!
pessoal, estamos aqui agora no grande jogo de futebol que vai acontecer entre o time Barcelona e o Falso Madrid, entendeu? Olha a torcida, olha a arquibancada como ela tá cheia, pessoal! Então, pessoal, fiquem ligados aí na televisão, tá certo? Que já já vai começar o grande clássico. Lembrando que esse jogo tá valendo um grande prêmio, tá certo? Uma pizza de frango com catupiry. Não, não, pessoal! É, pessoal, o pessoal não tá muito animado com o jogo não, porque tá demorando muito pra começar. Mas é isso, fique ligadinho aí. Eita, caceta, chega, meu coração tá acelerado, meu irmão. Pessoal, presta atenção. A gente precisa ganhar esse jogo, entendeu? Não tem a opção perder. Só existe a ganhar. A gente não pode perder não, tá bom? Sim, professor, beleza. A gente entendeu já o que é pra fazer. A gente vai ganhar, pô. Relaxa a bunda aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 10. 8, 9, 10. Cadê a caceta de Emiliano? Então, professor, Emiliano... ele não chegou ainda não. Hã? Eita, eu acho que eu tô escutando coisa. Ô meu filho, vem cá. Como assim Emiliano não chegou? Falta um minuto pra começar o jogo. Ah, professor, pode olhar aí, ó, pode contar. O time deles tem 11 e o da gente tem 10. Ai, caceta. Emiliano, me paga! Ô meu irmão, e aí? Esse jogo vai começar não, é? Que demora do cacete. Meu irmão, eu tô quase dormindo aqui, né? Com a demora da miséria dessa pra começar. Eu, hein? Se tivesse aqui um ventilador, um travesseiro e um lençol, poxa, eu já tava aqui sonhando. Eita, caceta, bora, pessoal, começa o jogo aí logo, meu irmão. Que demora do cacete. Pessoal, fique ligadinho, telespectador. Estamos aqui agora com um atraso de 15 minutos pra começar o jogo. Já era pra ter começado há muito tempo, a torcida tá começando a ficar zangada, entendeu? Mas eu que sou o repórter Robert Valdo, vou invadir o campo pra saber o que é que tá acontecendo, né? Deixa eu pular essa caceta aqui. Eita, caceta, o que foi, meu irmão? O que foi? Eu não quero falar com o repórter, com televisão agora não, meu irmão. Eu tô concentrado no jogo aqui. Calma, a gente só quer saber porque o jogo já era pra ter começado. Era pra ter começado já, né? Não começou ainda porque o nosso atacante, ele ainda não chegou. Emiliano, ele acha que ele é Neymar. Não chegou ainda não. E aí, pessoal, tudo bem? E aí, treinadores? Tudo bem, jogadores? Eu vou ser o árbitro de hoje, entendeu? Aqui é o juiz. Meu nome é Reinaldo, tá certo? E... faltam 10 minutos pra começar o jogo. E cadê seu jogador que não chegou ainda? Ele tem 10 minutos pra chegar. Se ele não chegar em 10 minutos, a partida vai ser declarada vitória para o outro time que tá completo, tá bom? Tá bom, seu juiz, tá bom. Pode esperar mais 5 minutinhos aí, tá bom? Que ele tá chegando já. Ele já tá chegando. Ai, caceta, Emiliano, cadê tu, menino? Cadê tu? Onde é que tu foi se meter, Emiliano? Ai, ó, pessoal, infelizmente, né, como seu jogador não chegou ainda, faltam aqui, ó, 10 segundos pra acabar o tempo, né? E é isso, eu acho que vai ter que dar vitória pro outro. Cheguei, cheguei, calma aí, irmão. Pronto, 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 seu juiz, chegou aqui, ó, o atacante aqui chegou, Emiliano. Ah, miserável, chegou bem na hora. E aí, meu irmão, cheguei. Tô pronto pra começar esse jogo, bora começar. Emiliano, miséria, tu tava onde, Emiliano? Ai, ai, então, professor, é uma longa história, entendeu? Só vou explicar pro senhor, vai dar 10 horas da noite, entendeu? Então é melhor o senhor calar sua boca, fingir que eu não me atrasei e a gente começar a jogar, meu irmão. Bora jogar logo, que demora do cacete. Vai, pessoal, vamos embora. Vamos começar esse jogo, cacete. Eita, caceta, vamos, pessoal, vamos. Eu acredito em vocês. Vamos, Emiliano, vamos, time, se concentra. Zagueiro atrás, meio aqui, ó, atacante. Vai pra frente, fica dois atrás, fica mais um na frente. Ai, ai. Eita, tu tá jurando que tu vai ganhar do meu time, né? Ah, mas, olha pro teu time só tem perna de pau. Como é que é, meu irmão? O que foi que tu disse? Já é a segunda vez já que tu quer tirar onda com a minha cara, né? Tu quer levar um murro? O que eu falei? Eu falei que teu time só tem perna de pau, ninguém sabe nem tocar uma bola. Ah, cabra safado. Ei, pessoal, que caceta é essa? Que merda é essa que vocês estão brigando? Bora parar com isso aí? Tá bom, seu juiz, tá bom, desculpa. Eu, hein? Se vocês fizerem isso de novo, eu vou expulsar os dois, tá certo? E não vai ter mais jogo nenhum. Ó, seu juiz, tá bom, a gente vai fazer nada mais não, tá bom? Pegou essa bola, caceta, tá vendo, treinador? Tá vendo que eu tô tentando, né?
da miséria, meu irmão. Mentira que a gente vai levar o gol, véi. Eita, cacete, treinador. E como é que pega essa bola, meu irmão? Ele vai mandar uma bomba do cacete. Bicho ruim do cacete, tô a bola pra fora. Juiz, aí foi falta, né? Ai, meu irmão, meu olho, hein, juiz? Acabou o primeiro tempo, pessoal, vamos lá. Caceta, vai roubar lá na esquina, na casa da tua mãe? Mas como é que ele não viu o cara dando murro em Emiliano? Olê, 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 olá! Toma, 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 vai, toma! Fala, telespectador, pessoal, então. Por aqui já acabou o primeiro tempo, tá certo? E o placar é de 0-0. Eu acho que esse jogo tá uma bosta, entendeu? Mas vamos entrevistar aqui o pessoal que tá na torcida aqui, né? E saber o que cada um tá achando do jogo. E aí, Tabacudo, beleza? Que foi, meu irmão? Que é isso aqui? Oxi, eu tô achando do jogo? Eu tô achando que esse jogo tá uma merda, meu irmão. Porque esse técnico não tira esse Tabacudo do Emiliano e me coloca pra jogar, meu irmão. O cara não sabe tocar uma bola, bicho ruim do cacete. É isso que eu tô achando, o jogo tá uma bosta. Tá bom, meu irmão, tira esse negócio daqui. Ai, cacete, meu irmão, cansei. Eu não entendo, eu não entendo, eu não entendo, eu não entendo. Gente, o que é isso, gente? Como é que a gente treina, treina, treina todo dia? Quando chega aqui nessa caceta, vocês não fazem nada. Não faz o gol, não toca uma bola direito. Pronto, agora foi que lascou. Professor, o senhor acha que a gente não tá tentando não, hein? A gente tá tentando fazer gol, meu irmão. Mas é difícil. Esse goleiro é bom também, o time deles são bons. Emiliano, o goleiro deles é bom. Meu ovo, Emiliano. Tem que fazer gol neles, meu irmão. Você tá achando que é fácil? Troca de lugar comigo. Aqui é bom ficar só falando. Faz o gol. Ô, Emiliano, você sabe qual é o papel do atacante? O atacante tem que fazer gol. Miséria. Então faz o gol, gente, pessoal. É muito fácil, ó. Tocou, tocou. Cruzou, fez gol. Eita, caceta. Tá bom, meu irmão. Tá bom. Vai, Emiliano, tu é atacante. Tu é atacante, Emiliano. Atacante tem que fazer gol. Vai, Emiliano, tu tem que fazer um gol, meu irmão. Já pensou um atacante que não faz gol? Vai, Emiliano, vai, faz alguma coisa. Eita, caceta, vai, Emiliano. Tu vai deixar ele ficar fazendo isso, é na tua frente, meu irmão. Quebra a canela dele, poxa. E como é que pega a bola desse jeito, meu irmão? Porra, que velocidade do cacete é essa que ele tá mexendo a perna? Emiliano, marca em cima dele, caceta, tu vai ficar olhando, é? E aí, meu irmão, beleza? Licencinha, deixa eu pegar a bola do teu pé, por favor. Esse é juiz, meu irmão, olha esse jogo direito aí, Tabacudo. Ai, meu filho, eu tô fazendo meu trabalho, tá certo? Tô trabalhando. Vai jogar logo essa caceta, vai pro campo e não me atrapalhe, não. Pronto, agora foi que lascou. E o teu trabalho é o quê, juiz? Roubar, né? Só se for. Porque eu já levei dois murros na cara já e o senhor não marcou nada. Acaba, safado, me chamando de ladrão, pai. Não tem um amarelo aqui não, mas tome um amarelo pra você. Vai, Emiliano! Oi, meu irmão, quem é que tá me chamando? Oi, tudo bem? E aí, tudo bom? Beleza? Meu nome é Emiliano, eu sou jogador desse time aqui. E dá pra ver, né, que eu tô jogando bola aqui. Ah, eu tô vendo que tu é jogador de futebol. Olha, eu tenho uma proposta pra tu. É, se tu fizer um gol pra mim nesse jogo, eu te dou um beijo. Eita miséria, sério mesmo? Mas é aquele beijo que é beijo de língua mesmo? Tu bota tua língua na minha boca, eu boto minha língua na tua boca? Esse beijo mesmo? Sim, sim, sim. Um beijo de língua. Minha língua na tua, tua língua na minha. O que é que tu acha? Tá, tá bom, entendi. Pô, véi, agora eu vou fazer 3 gols. Se eu fizer 3 gols, é 3 beijos, né? Então vai, menino. Tô indo, deixa aqui, eu tô aqui. Beijo. De quem é essa casa aqui que a gente tá aqui na frente parado olhando? Eita, cacete, meu Deus do céu, vocês são burros, é? Vocês são burros, né? Só pode. Não, mãe, a gente não é burro, não. A senhora que não explica as coisas direito. Eu quero saber por que que a gente tá aqui na frente dessa casa. Eita, caceta, viu, meu irmão? Tô começando a ficar estressado já. Já tô ficando estressado. Então, vamos lá para a explicação, tá bom? Emiliano,
Você lembra que você tava me pedindo muito, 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 desde o mês passado, que queria viajar nas férias, entendeu? Nas férias escolares. Lembra? Lembro, mãe. Eu lembro sim. Claro que eu lembro, meu irmão. Eu lembro muito, véi. E aí? A senhora tem alguma coisa pra me contar? A gente vai viajar pra algum lugar? Pronto, meu filho. Então, eu realizei o seu pedido. Tá vendo essa casa aqui? Essa casa linda? A gente vai passar as férias nela. Não, não, mãe. Não, não, não. Passar as férias nessa casa? Eu não acredito nisso, não. Eu não tô acreditando que a senhora tá falando isso. É verdade, é? Eita, caceta, manhã. Pô, manhã. É porque não foi essas férias que eu imaginava, não, que eu ia ter, não, manhã. Pronto, era só o que faltava. Menino, a casa tem piscina. Piscina, a casa é gigante. E vocês ainda estão achando ruim? Ô, manhã, não é por nada, não, manhã. A casa é muito bonita. Mas, manhã, essa casa é duas ruas depois da casa da gente. Entendeu? Então, tipo... Ah, olha a vizinha da gente ali, ó. Opa, dona Fátima, tudo bom? Ai, Emiliano, tudo bom? Ai, manhã, tá vendo tu? Parece que a gente nem viajou. A gente tá no mesmo bairro. Entendeu, mãe? A casa é muito bonita, mas é duas ruas depois da gente. Não tem nem graça. Eu, hein? Eu tava achando que a gente ia viajar pra algum lugar longe. Pra outro estado ou alguma coisa de avião. E não pra uma casa, uma rua depois da outra. Olha, quer saber de uma coisa? Vão cagar, tá bom? Se vocês quiserem entrar, pode entrar na casa. Se quiser ir embora, pode ir embora também. Eu, hein? Eu organizo a casa toda pra gente passar as férias e vocês só fazem reclamar. Caceta! Ô, oh, meu irmão, pai, que saco, véi, que merda! Vai ser a pior férias da minha vida. Eu achando que eu ia viajar pra outro estado, viajar de avião, ou viajar pra uma casa de carro mesmo, só com uma casa longe, né? Mas não, mãe, eu pegou uma casa onde? Duas ruas depois da casa da gente. Eu, hein? Se fosse assim, era melhor nem ter saído de casa. Eu preferia ter ficado em casa. Apanhei essa casa, não tem nada pra fazer nessa casa. Uma casa feia, um ar-condicionado nem pega. O show de essa casa. Oxi, oi, manhinha. A senhora tá aí, manhã? Eu tinha nem visto a senhora. Ô, manhã, eu tava falando aqui, velho, pensando que eu amei essa casa, manhã. De verdade mesmo, velho. Muito obrigado, manhã. Muito obrigado mesmo. Eu acho que vou me divertir tanto nessa casa. Vai ser a melhor férias da minha vida. Ai, ai. Amei essa casa. Yasmin, calma, Yasmin, vai devagar. Peraí, não pula agora não que eu tô aqui, Yasmin. Yasmin, calma, Yasmin, não precisa pegar essa distância não, pô. É só entrar na piscina, não precisa pular não. Ô, manhinha, manhinha, olha Yasmin aqui com a brincadeira dela, meu irmão. Eita miséria, meu irmão, a distância que ela tá pegando pra pular, doido. Meu irmão vai bater água na casa toda aqui. Yasmin, calma, por favor, Yasmin. Se lascou, otário, se molhou todinho. Perde, Yasmin, mas o que tu fez comigo, meu irmão? Gente, calma, o que foi isso? Não, manhã, foi nada não, nada não. Eu tô amando essas férias, só isso só que eu queria dizer. Cacete, meu pai, que merda, me molhou todinho. Eu falei pra tu não pegar a distância. Alá, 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 alá. Ô, Carlos. Opa, moleque, e aí, tudo bom? Ô, meu amor, tu não acha que tá na hora de tu... de tu raspar a tua bunda, não, Carlos? Ah, eita, caceta, moleque, tá grande. Eu não tinha nem reparado que cresceu, caceta! Tá, tá muito cabeluda, tem mais cabelo aí do que na minha cabeça. É, moleque, eu acho que eu vou raspar mesmo. Mas o bichinho, eu chamo ele de Rabinho, Totó, o nome dele. Muito bem, vai pra sala.
Então, gente, é o seguinte, essas férias tá sendo uma bosta, tá sendo cocô, tá horrível, tá bom? Eu tô odiando essas férias. Oxe, manhã, só agora que a senhora percebeu? Oxe, mulher, mas isso aí eu percebi faz tempo já que tá uma bosta essa viagem. Ei, manhã, eu acho que só a senhora que não percebeu que essa viagem tá uma bosta. Ninguém aqui tá gostando não, manhã. Também a casa, duas ruas depois da casa da gente, eu preferia estar em casa. Pronto, gente, vai ser por isso que agora a gente vai ter que se animar e deixar essa viagem bem divertida, tá bom? Carlos, você vai fazer um churrasco pra todo mundo? Oxi, pode deixar um churrasco comigo mesmo. Não tem ninguém melhor nesse mundo pra fazer churrasco como eu. A carne chega, fica assim, ó, vermelhinha. Pode deixar comigo que eu faço. Yasmin, você pode colocar a música que você quiser no som, qualquer música, entendeu? Eita! Agora gostei! Colocar música comigo mesmo, manhã! Eita caramba! E eu, manhã, vou fazer o quê? O que é que eu faço? Pronto, e Emiliano, tu vai comprar as carnes pro teu pai fazer o churrasco. Tá, tá bom, tá bom, tá bom, vou comprar a carne então. Eita caramba! Agora tô começando a me animar. Vai, menino, vai lá comprar a carne. Pronto, pessoal, desse jeito a gente bota o churrasco, faz a carne, bota a música alta e vamos deixar essa viagem divertida, tá bom? Vai sentar, puxa, sobe, puxa, joga xereca pro escapador que eu aboxe. Oi, tá caramba, dá pra tudo em junho. Manhã, tô indo lá comprar carne de manhã pra fazer o churrasco. Já já eu volto. Vamos lá, olha a carne, pessoal, olha a carne. E aí, moço, beleza? Tudo bom? Ô, batabacudo, e aí, beleza, menino? E aí, vai querer o quê? Ô, moço, qual é a carne que o senhor tem aí? Que minha mãe tá querendo carne pra fazer o churrasco. Então, a carne que a gente tem picanha, maminha, fraldinha, carne de gato, carne de cachorro, tem picanha australiana, picanha argentina, picanha brasileira. Qual é que você vai querer? Saco, caramba, eu nem sabia que existia tudo isso de carne, meu irmão. Eu não sei não, moço, porque minha mãe só falou, compra carne pra fazer o churrasco. Eu não sei qual é a carne não que é pra comprar não, se é picanha, se é maminha, sei não. Tá bom, quer saber da conta? Vou colocar tudo pra você, tá bom? Vou colocar toda a carne que tem aqui e aí você paga, tá bom? Deixa eu separar as carnes aqui. Ué, pega a carne aí, a picanha aí. E aí, pega a maminha aí pra separar aqui pro menino. Pera aí, rapidão. Tá, tá bom então, bota tudo aí nesse cacete aí, quem vai pagar é meu pai mesmo. Férias, ai ai, espera só o menino chegar com a carne que eu vou preparar o melhor churrasco da vida de vocês, tá bom? Ai meu Deus do céu, o que é isso? Ai, quem é esse? Bora, meu irmão, cala a boca, tua caceta, meu Deus do céu, quem é esse? Bora, meu irmão, cala a boca, meu irmão, vocês não escutaram não, foi, cala a boca. Carlos, faz alguma coisa, Carlos. Por que eu tenho que fazer alguma coisa? Eu sou policial, ué. Vai, Carlos, faz alguma coisa, Carlos, tu é o homem da casa. Meu irmão, cala a boca, senão eu vou dar tiro em todo mundo aqui. Eu vou dar tiro, meu irmão, cala a boca. Ai, caceta, tá bom, tá bom. Esse é o cabo safado, sai daqui da minha casa. Nossa senhora, calma ladrão, calma. A gente não tem dinheiro não, tá? A gente é pobre igual a tu também. Por favor, não faça nada com a gente não. Pronto, meu irmão, comprei a carne. Vamos embora fazer churrasco, cacete. Oxe, meu irmão, que merda é essa? Cadê todo mundo? Oxe, cadê Fainho que tava na churrasqueira? Cadê Yasmin que tava na piscina? Cadê manhã que tava ali perto do carro? Oxe, manhã, pai um. Eu cheguei com a carne, meu irmão, cadê vocês? Não vai fazer churrasco mais não, hein? Oxe, cadê o pessoal, meu irmão? Oxe, meu irmão, manhã, pai um. Oxe, o carro de pai um tá aqui. E o pessoal não tá, meu irmão? Que cacete é esse? Será que me abandonaram? Eu acho que eles saíram pra comprar alguma coisa e foram andando. Eu, hein? Tá bom, já que eles não chegaram, por enquanto eu vou fazer um churrasco sozinho, então. Eu, hein? Cala a boca, meu irmão, cala a boca. Vocês querem levar um murro na cara cada um, meu irmão, cala a boca. Eu te matei, eu te matei. Olha só, olha só. Meu irmão, é o seguinte, eu não quero escutar nem um pio. Se eu escutar algum barulho, já sabe, né? Vou pegar a pistola. Agora é só esperar. Um, dois, três, só esperar o outro chegar, né, Emiliano? Deixa ele chegar, vou pegar ele e aí pronto, vou ter a família completa. Vai sentar, puxa, sobe, puxa,
Oxi, joga a xereca pros camadões que eu não boxe. Oi, tá aqui. Sobra tudo, Júnior. Vai capita. Assim. Isso é dele, é jogo, batida, o pai. Eu vou fazer boxe, Júnior. Oxi, que caceta essa menina tá fazendo? Cadê? Um pouquinho pro lado, um pouquinho pro outro. Na sobrancelha. Dois, três. Tu vai me pagar, menino. Tu vai me pagar, menino, por tudo que tu já me fez na vida. Ô Yasmin, tu tá fazendo o quê, menina? Tá caceta, menina, acorda, pô. Eita, meu Deus do céu, menina, acorda, menina. Ai, oxi. O que é que tá acontecendo aqui? Ah, meu filho, então. Eu acho que a tua irmã morreu. Oxe, meu irmão, morreu? Na cacete, olha, Liliana, deixa tua irmã pra lá. Eu não gostava dela mesmo. Olha, vê só. Levanta aí logo, levanta a bunda dessa cama e vem ajudar eu e tua mãe aqui a pegar as malas. Malas? Que malas? Oxe. Eita, pô. Pronto, Roberto. Eu acho que essas duas malas aqui dá pra levar tudo que a gente quer, né? Eita, caceta. Ô, moleque. Tu sabe que a gente só vai passar um dia fora de casa, né? Eita, cacete. Claro que eu sei, Roberto, que a gente vai passar um dia. Eu, hein? Por isso que eu tô levando duas malas. Se fosse uma semana, eu ia levar 75. Oxi, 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 oxi. Oxi, meu irmão, que merda é essa, manhã? Pra que essas malas, meu irmão? Vocês vão viajar pra onde? Então, meu filho, a gente vai viajar. Eita, cacete, painho. Aí sim, meu irmão, faz tempo que a gente não viajava. Peraí, vai, segura 5 minutos que eu vou arrumar minhas coisas. Peraí. Não, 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 não. Eita, cacete, Emiliano. Emiliano, a gente que eu falo é eu e a tua mãe só. Tu não vai viajar com a gente, não. Poxa, meu irmão, que merda é essa? E como é que eu vou ficar? Eu vou ficar aqui em casa sozinho? Não, meu filho, claro que você não vai ficar sozinho. Você esqueceu, você é burro. Esqueceu que tem a sua irmã Yasmin. Vai ficar você e ela cuidando da casa. Então, eu explico ou tu explica, painho? Eita, caceta. Então, mulher, é que eu acho que Yasmin morreu. Morreu? Como assim morreu? Ah, mas isso é uma longa história, mulher. Depois eu te conto. Eita, cacete. Enfim, Emiliano, toma conta da casa aí, tá bom? Que eu e a tua mãe vai viajar, tá certo? Deixa tudo organizado, não faz bagunça, que amanhã de manhã a gente tá de volta, tá bom? Beijo, meu filho. Posso ir embora, tá? Posso ir embora. Ô, moleque, não quer fechar a mala, não. É, deixa eu ficar com a fita assim mesmo. O que fazer quando a pessoa fica sozinho em casa, sem ninguém, e seus pais viajam sem você? Se você está assistindo esse vídeo, é porque você está querendo saber o que fazer quando você está sozinho em casa, né? Vou falar agora pra você. A melhor coisa a se fazer quando você está sozinho em casa é ganhar dinheiro. Então, quando você estiver sozinho em casa, dê uma festa com comida de graça, bebida de graça e cobre 10 reais de cada pessoa. Já imaginou aí? 30 pessoas na sua casa por 10 reais? 30 mil reais! Caramba, meu irmão! Já sei o que eu vou fazer aqui sozinho em casa. Ai, ai, ai. Eita, miséria, não. Não, meu irmão, essa menina vai estragar minha festa. Oxi, como assim tu vai dar uma festa? Partiu festa. Opa, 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 pode encostando aí, encosta aí do lado. Oxi, policial, o que foi? Eu fiz nada. Cala a boca e me dê habilitação, por favor, bora. É o que, policial? Habilitação? O senhor quer habilitação? Tu é tabacuda, meu irmão, você quer uma bicicleta? Pra que eu vou ter habilitação pra dar na bicicleta? Eu acho melhor você calar a boca e me dar sua habilitação pra eu não prender a bicicleta, entendeu? E acabar prendendo você também. Me dá logo a habilitação, cacete. Pô, meu irmão, é cada um, viu? Agora precisa de habilitação pra dar na bicicleta. Tá bom, policial, tá aqui, pronto, tá aqui a habilitação, pode pegar. Deixa eu ver aqui a habilitação.
Oxi. Oxi, cacete, mas é que é uma pedra. Acaba, safado. Bota aqui mesmo. Vai, Jefferson, meu irmão, agarra a bola, tabacudo, eu confio em tu, véi. Esse bicho é ruim, meu irmão, agarra a bola. Calma, tabacudo, meu irmão, calma. Calma, deixa comigo que eu vou agarrar. Eu vou agarrar. Segura essa pancada, cara de percada. Eita, caceta, Jefferson, que bolada da miséria. Olha, desmaiou. E ele ainda falou que ia agarrar a bola, vem que tabacudo. Atenção, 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 seus tabacudos. Preste bem atenção no que eu vou falar agora. Oxi, meu irmão, quem é esse? Oxi, meu irmão, sei não quem é ele não, mas eu não fui com a cara dele não. Cara de tabacudo. Então, galera, vocês já estão sabendo da melhor festa que vai rolar na cidade da gente? A festa que vai parar a cidade toda? Este melhor festa? Mas que festa é essa que é a melhor que eu nunca ouvi falar? Oxi, eu, hein? Pô, eu não vi ninguém falando de festa por aí. Ai, ai, vocês são tabacudos mesmo. Então, galera, é o seguinte. A festa vai acontecer hoje, entendeu? Lá na rua de lá, na casa 58. Vai acontecer hoje a festa, tá bom? Vai ter bebida de graça, comida de graça, música de graça, tudo de graça. Só custa 10 reais pra poder entrar. Meu irmão, deixa eu ser tabacudo. Eu quero saber de comida de graça, não. Comida eu tenho em casa, meu irmão. Eu quero saber só de uma coisa. Vai ter menina nessa festa? Vai ter menina pra eu beijar na boca? Ah, se vai ter menina, se vai ter menina. Vê que tabacudo, só na lista que eu coloquei de menina já tem 45 meninas confirmadas. Eu chamei 90. Eita, cacete, 45 meninas? Oxi, quem vai tá aqui? Eu vou, tô confirmado. Caceta, 45 meninas? Pô, minha irmã, é muita menina. Peraí também, né, meu irmão, 45 meninas, 45. Se eu não beijar na boca de pelo menos uma, eu desisto da vida. Pronto, galera, é isso. Vou mandar o endereço pra cada um de vocês, tá certo? Vai ser a festa de Emiliano, a festa que vai parar a cidade, tá bom? Conto com vocês lá. Cacete, velho. Eu vou fazer a festa que vai parar a cidade. Eu vou ficar famoso no bairro todo. A festa de Emiliano vai ser a festa mais falada. Eu vou beijar tanta boquinha depois dessa festa. E aí, meninas, tudo bem, suas cocotinhas? Olha, prazer, meu nome é Emiliano. Calma, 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 calma. Olha, não precisa falar nada, tá bom? Não precisa falar nada. Tá aqui o convite de vocês para a melhor festa que vai parar a cidade. A festa de Emiliano, que sou eu. Tá aqui o convite, ó. Pode ficar tranquila que vocês não precisam levar nada, entendeu? Só a presença de vocês. Vai ter bebida de graça, comida de graça, piscina de graça. Vai ser a melhor festa do momento, tá bom? Espero vocês lá. Cacete, meu irmão. Será que eu chamei muita gente? Caceta, a mulher chegou, mulher, na casa que a gente vai passar o dia hoje. A mulher carica, essa casa é muito linda. Eu chego e tu... Caceta, mulher. Cadê a casa? Oxe, mulher, mas tá aqui, mulher. Olha aqui a foto da casa, meu irmão. Oxe. É, mulher. A gente caiu no golpe, vamos ter que voltar pra casa. Já vai, peraí, já vai. Cacete, meu irmão, já vai, peraí. Oxi, sabe esperar, não, meu irmão? Já vai, meu irmão. Oxi, cacete, meu irmão, a pessoa pode nem cagar em paz mais. Oxi, só pra mim, meu irmão. Oxi. Eita merda, eu acho que eu chamei muita gente. E aí, pessoal, tudo bom? Eita, tudo pronto, mulher. Chegamos em casa. É aqui, recruta. É aqui, recruta. Tenho certeza que aqui é nessa casa mesmo. E aí, capitão? Faça o que, capitão? Eu já posso entrar já? Entra tirando, entro como? Arromba a porta, entro por trás. O que é que eu faço? Oxi, ô, mulher. Por que tem dois policiais aqui na frente de casa? Opa, boa tarde, tudo bom? Opa, e aí, tudo bom? Algum problema? Então, eu que lhe pergunto, né? Algum problema? Porque vocês estão aqui na frente da minha casa, aconteceu alguma coisa? Oxi, da tua casa? Oxi, por acaso essa casa aqui é sua? Sim, sim, eu moro nessa casa aqui. Por quê? Aconteceu alguma coisa?
acontecendo aqui? Rapaz, vê só, não é querendo me meter não, entendeu? Mas eu soube que aí tá rolando uma festa que vai parar a cidade. A festa de, se eu não me engano, qual é o nome dele? Emiliano, eu acho. Emiliano, eu vou te pegar, Emiliano. Eu vou te pegar, cabra safado. Quem sou eu? Quem sou eu? Eu sou o dono da casa, seu marginal. Cadê Emiliano? E eu sei lá quem é Emiliano, não conheço Emiliano não. Caramba, velho. Emiliano destruiu minha casa, velho. O que ele fez com a minha casa? Cara, só foda ele. Aquele menino, eu vou deixar ele 40 dias de castigo só pra ele aprender. Ah, Emiliano, tu vai passar 40 dias só de castigo, trancado no quarto. Emiliano! Emiliano, tem como você me explicar o que tá acontecendo na nossa casa? E aí, paiinho, beleza? Então, pai, é que eu resolvi dar uma festinha só pra uns amigos próximos. Uns amigos?